Eu fico entusiasmado. Não, de modo algum. A gente vai conversando enquanto as pessoas vão ingressando, né? E o Valdec estava ali monitorando o ingresso das universidades, agora ele já sinalizou. Então, vamos entrar no ar agora, Célia, tá? Tá certo, vamos chamar aí a TV Alerj, né, para iniciar os trabalhos. Já estamos. Nós, hoje é uma audiência pública organizada em conjunto, né, entre a Comissão Especial de Indústria Naval, Offshore, Petróleo e Gás e a Comissão Permanente de Ciência e Tecnologia, que também tem aí, né, na pessoa do Valdec, a representação e a presidência. Nós agradecemos, obviamente, a todos e vamos dar início às 14h12 do dia 24 de maio de 2021, na condição de presidente da Comissão Especial para acompanhar e buscar soluções para o enfrentamento e ampliação da indústria naval e de offshore do setor de petróleo e gás do Estado do Rio de Janeiro, em conjunto com a Comissão de Ciência e Tecnologia, presidida pelo excelentíssimo deputado Valdec Carneiro, contando com a presença, né, dos demais deputados membros de ambas as comissões. Dou por abertos os trabalhos da audiência pública conjunta com o objetivo de assistir a apresentação do Cluster Tecnológico Naval, que nos será apresentada pelo excelentíssimo senhor almirante Edésio Teixeira Lima Júnior. Queria agora passar também a palavra para o deputado Valdec Carneiro para suas considerações iniciais. Obrigado, deputada Célia Jordão. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Agradecer aqui publicamente a acolhida que tivemos recentemente na Marinha, com a apresentação que foi feita lá mesmo, pessoalmente, pelo almirante Edésio Lima Júnior e, ao mesmo tempo, por outros dirigentes da Marinha envolvidos com a pauta da Agenda do Desenvolvimento Econômico por meio do Cluster Tecnológico Naval. É um prazer rever aqui o almirante Edésio, que vai fazer a sua apresentação em breve. Eu quero também agradecer muitíssimo a representação das nossas instituições de ciência e pesquisa aqui do Rio de Janeiro, várias universidades, vários institutos federais de ensino superior e pesquisa. Agradeço ao professor Marcos Bastos, diretor da Faculdade de Oceanografia da UERJ, ao professor Edmilson Monteiro, pró-reitor de extensão da UESO, e ao professor Marcelo Mux, diretor da Unidade de Construção Naval da UESO, ao professor Marcos Vinícius Pereira, que é o pró-reitor de pesquisa e pós-graduação do IFRJ, o professor Paulo Vitor Vidal Aguiar, diretor-geral do campus de São João da Barra, do IFE, Instituto Federal Fluminense, professor Segan Stefan e Jean-David Capraz, ambos da UFRJ, obrigado pela presença, professor Heitor Mendes, do CEFET, professor Gerson Lima, presidente da FAPERJ, um importante parceiro, e deixo por último, mas carinhosamente, o meu vice-reitor, meu amigo, professor Fábio Barbosa Passos, vice-reitor da UF. Eu não sei se já temos na sala representações da FAETEC, não sei se temos na sala a representação do Colégio Estadual Henrique Lage. Se estiver presente, por favor, anuncie isso aqui no chat. É importante para nós a presença do Henrique Lage, que é um histórico celeiro de formação de técnicos para o setor naval em Niterói, no Rio de Janeiro. E se houver outras representações das universidades e instituições acadêmicas e científicas presentes, por favor, façam-se anunciar no chat. Nós teremos o máximo prazer de divulgar aqui a participação. Temos a presença da doutora Magda Chambriard, tem assessorado aqui a nossa Comissão Especial da Indústria Naval, não é isso, Célia? E tem assessorado também a nossa CPI das participações especiais e do professor economista Mauro Osório, que coordena a assessoria fiscal da Alerj, Célia. Então, é muito importante para nós contar nesta audiência com as representações do campo científico e a Célia, eu, os membros de ambas as comissões, não achamos possível avançar na agenda do desenvolvimento econômico e social do Rio de Janeiro sem o protagonismo, né, das instituições universitárias, da ciência, da pesquisa, que produzem conhecimento e tecnologia. Por isso, faço aqui esse destaque, Célia, e peço também, se a Célia concordar, que aqueles que desejarem fazer intervenções depois dos nossos expositores, que se manifestem no chat, para que a gente possa se organizar depois para fazer as chamadas para as contribuições. É isso, deputada Célia, por favor. Isso. Gostaria também de estar registrando a presença do Dr. Carlos Irani Aguiar, que é o vice-presidente da FIRJAN e presidente do Conselho de Administração do Cluster. A
A proposta do deputado Carlos do Valdec foi acatada, apenas registrando que, após a apresentação, nós vamos abrir a palavra, em primeiro lugar, para os deputados, né, que quiserem fazer as perguntas, e os representantes das universidades vão se inscrevendo no chat, né, após a fala dos deputados, por gentileza, para que vocês possam, então, dirigir as suas questões, dúvidas, né, sugestões ao nosso expositor de hoje, que é o almirante Edésio, né, que também é diretor-presidente da Engepron, que é uma empresa pública que faz gestão de projetos navais. Almirante Edésio, já podemos iniciar a sua apresentação, se o senhor está pronto. Não, deputado, estou pronto aqui. Agradecer muitíssimo novamente a Vossa Excelência, né, por nos brindar mais uma vez, né, com esse trabalho maravilhoso, que eu tenho certeza que vai ser uma tarde de trabalho excepcional para todas nós. Podemos iniciar, então. Bom, começando, muito boa tarde a todos, particularmente as minhas saudações, meus cumprimentos, e agradecendo a oportunidade a deputada Célia Jordão, deputado Valdec Carneiro, também relembrando o deputado Luiz Paulo, que não está presente, mas já vem discutindo com a gente há algum tempo essa, na seara do desenvolvimento pela economia do mar, doutor Carlos Zerani, presidente do Conselho de Administração e representando o empresariado do Rio de Janeiro e, nacionalmente, a indústria de material de defesa, e também o almirante Ilks, que está seguindo a apresentação via YouTube. Eu vou compartilhar aqui a nossa apresentação, por favor, senhor Tiago. Bom, eu vou seguir esse sumário, né? Contextualizar a economia do mar, né, os seus benefícios e por que todo esse enfoque na busca de desenvolvimento por meio desse grande ativo. O que é o cluster tecnológico naval, de onde vem a sua ideia, como nós o formamos, como ele está se desenvolvendo, ressaltar a governança dessas atividades ligadas ao mar como um fator crítico de sucesso dessa iniciativa, umas disposições finais, um encerramento, e eu pretendo apresentar um filme que vem da visão estratégica da Marinha sobre o potencial e a necessidade de nós considerarmos o mar no nosso desenvolvimento. Bom, que o Brasil é uma nação marítima, nós não temos dúvidas em relação a isso. Mas, apesar dessa visão tão clara, isso não é muito bem compreendido por grande parte da sociedade brasileira, né? Em perceber a nossa integridade como nação, a defesa dos nossos interesses no contexto internacional e a vinculação desse patrimônio enorme que nós temos, né? O Brasil está debruçado no Atlântico, principalmente na parte sul do Oceano Atlântico, e que permite que o Brasil interaja geopoliticamente e geoeconomicamente com toda essa organização político-social do nosso planeta. E é muito fácil ver justamente por essas características geopolíticas, geoeconômicas e geoestratégicas que nos condicionam. Por isso que nós afirmamos que o Brasil, e isso já está acontecendo, essa percepção, o fato desta audiência e dessa preocupação de vários deputados da nossa Assembleia, né, com a relevância do mar, isso já está ocorrendo. Então, o Brasil não pode deixar de priorizar o mar como instrumento do seu desenvolvimento. E, nesse contexto, o Estado do Rio de Janeiro tem uma posição muito pródiga nessa iniciativa. Eu não estaria exagerando
se eu dissesse que não existe nenhum outro lugar no mundo que tem tantas condições e que desenvolve, ou desenvolve, ou tem potencial de desenvolver essas atividades econômicas que tem o mar como o seu foco. Então, o Rio de Janeiro tem tudo para se transformar em um dos principais pontos mundiais de desenvolvimento da economia do mar e da utilização desse potencial. Isso se torna mais relevante quando nós sabemos que o Brasil tem, dentre os seus objetivos de política externa e objetivos estratégicos do planejamento do país, fazer parte da OCDE, de maneira que ele possa se integrar a essas grandes cadeias de valores globais. E isso, para participar da OCDE, é fundamental que os países membros sigam e implementem as políticas estabelecidas por essa organização. E uma delas é justamente a da economia do mar. A OCDE segue um programa que começou em 2010 e pretende-se que em 2030 a economia do mar contribua como valor agregado para a economia global um valor de cerca de 3 trilhões de dólares. Isso significa, eu estou falando nessa década que estamos vivendo, isso significa cerca de 5 a 6% na economia global. Espera-se uma geração de postos diretos de trabalho da ordem de 40 milhões de empregos diretos. Se nós formos considerar o efeito multiplicador que esses diversos segmentos de atividades econômicas permitem, nós teremos aí milhões e milhões, né, 4, 3 vezes mais esses 40 milhões, como empregos indiretos e induzidos. A expectativa no mundo é que o tráfego marítimo de cargas até 2050 triplique. Então, isso significa que nós teremos que ter grande eficiência em algumas atividades ligadas ao transporte aquaviário, operações portuárias e, principalmente, a segurança e o controle desse tráfego marítimo. Hoje, cerca de 99% das comunicações entre os países já ocorrem por comunicações submarinas. E 90% do comércio mundial global, né, como comércio global, ele ocorre pelo mar. Então, por isso que eu digo que aquelas nossas condições geoestratégicas, geoeconômicas e geopolíticas são totalmente orientadas para a exploração do mar. E eu, no final da apresentação, naquele filme que eu falei de 5 minutos, que a Marinha produziu, isso ficará bem claro com números e de uma forma visual. E isso se torna mais relevante ainda quando nós nos reportamos à Agenda para o Desenvolvimento Sustentável da ONU para 2030, que é um comprometimento de todos os países que compõem a ONU. E o mar surge como o objetivo de desenvolvimento sustentável número 14, vida no mar, que está diretamente correlacionado e influenciando quase que a totalidade dos outros objetivos, como energia limpa, como erradicação da fome, como a geração vida digna para todos os habitantes desse planeta, energia, a ação de controle das mudanças climáticas. Então, nós estamos diretamente comprometidos e o Brasil precisa estar envolvido nisso e tomar as medidas adequadas. Bom, mas quais são essas atividades econômicas que caracterizam a economia do mar? Aqui nós temos nessa tabela, a coluna da esquerda são as atividades já plenamente estabelecidas e que permitem aquela dimensão, aqueles números que eu citei pelo estudo da OCDE. E do lado à direita, em carmim, estão as atividades promissoras, emergentes, né? Nós já podemos olhar ali que existe um emergente que já no Brasil está estabelecido há muito tempo, que é a exploração de óleo e gás
em águas profundas, e principalmente o Rio de Janeiro, com a bacia de Santos, é um dos uma das regiões do mundo mais bem aquinhoadas com essa riqueza. Então, isso mostra que o Rio de Janeiro, ratificando aquela minha afirmativa, que não existe nenhum outro local no mundo que tenha essas condições. Mas por que que o Rio de Janeiro ele tem um grande potencial para desenvolver a economia do mar e, particularmente, pela organização de um modelo de desenvolvimento com base no estabelecimento de clusters? Primeiro, a nossa natural vocação marítima, histórica, né? Isso se traduz em vantagens comparativas e competitivas que, ao longo dessa nossa conversa, eu vou procurar enfatizar. Existe o efeito positivo de externalidade. Essa mesmo, do Brasil fazer parte com esse potencial e o Brasil ter como uma política de Estado a participação da OCDE, já é uma externalidade que vai criar um efeito multiplicador enorme nas diversas cadeias produtivas que vão se organizar. Nós temos proximidades geográficas, sociais, institucionais, culturais e tecnológicas entre os diversos agentes econômicos. E eu não só me reporto ao segmento industrial comercial, eu estou me reportando às instituições públicas, instituições privadas e, principalmente, o meio acadêmico, né? As nossas universidades e os nossos centros de pesquisas. Nós temos no Rio de Janeiro mais de 50 universidades, nós temos grandes centros de pesquisas, como o da Petrobras, como a COP e como o Centro Tecnológico da Marinha do Rio de Janeiro, com três grandes institutos: o Instituto de Pesquisa da Marinha, o Centro de Análise de Sistemas Navais e o Instituto de Estudos do Mar, Almirante Paulo Moreira da Silva. E esse ambiente todo do cluster, ele pode se conectar, né, com outros clusters estabelecidos no país, inclusive internacionais. Nós já temos aqui ligações com o cluster do Rio de Janeiro, contatos sendo feitos, estudos com o cluster marítimo italiano, com o cluster marítimo europeu, cluster marítimo francês. Isso tudo cria um ambiente de sinergia e de grandes possibilidades. O grande projeto que a Marinha tem hoje de construção das fragatas classe Tamandaré, que vai renovar a Marinha do Brasil, colocando-a no novo patamar tecnológico e de capacidades militares de defesa, que se desenvolve em Santa Catarina, ele tem uma ligação enorme com o Rio de Janeiro. Toda a inteligência do navio, né? O navio, na realidade, é um conjunto de sensores e armas, né? Toda essa inteligência está sendo desenvolvida no Rio de Janeiro. Na contratação e na negociação que se desenvolveu com o consórcio vencedor, existe uma cláusula de transferência de tecnologia, como também tem uma de conteúdo local, que eu vou conversar mais adiante, e essa de tecnologia está capacitando uma empresa brasileira ligada à Embraer, que faz parte ao consórcio, e a Marinha do Brasil. E ela se instalou no Rio de Janeiro e certamente vai atuar muito próximo com a comunidade acadêmica do Rio de Janeiro. Bom, em termos dessas vantagens comparativas e competitivas que eu comentei, o Rio de Janeiro tem cerca de 20 estaleiros, sendo que 18 privados e 2 estaleiros militares. Os maiores estaleiros militares, e nós sabemos que a tecnologia ela corre par e passo com a tecnologia militar também, tecnologia de uma forma geral, né? E esses estaleiros foram sendo criados e incentivados em booms que buscavam a indústria naval como uma solução para um dos aspectos de desenvolvimento do Rio de Janeiro e também do Brasil. Nós tivemos três grandes ciclos. O primeiro, com o plano de metas de Juscelino Kubitschek, onde a indústria da construção naval foi uma das privilegiadas. Tivemos depois, nos governos militares, os dois PNDs e tivemos mais recentemente,
no governo do ex-presidente Lula, a questão do pré-sal. Essa estrutura foi criada ao longo do tempo, nós tivemos grande capacidade industrial. Eu relembro que nos anos 70, 80, o Brasil tinha uma grande capacidade de conteúdo local. Os motores, por exemplo, eram praticamente todos fabricados aqui no Brasil, e nós chegamos a ser, nos anos 70, final dos anos 70, 80, o terceiro produtor mundial de navios mercantes. E perdemos isso. Perdemos por uma série de equívocos e, principalmente, por uma falta de governança e continuidade. E é isso que nós estamos pretendendo com a visão e esse modelo de desenvolvimento com base na organização da produção por meio da economia da aglomeração, que são os clusters. O outro aspecto importante nessa área dos segmentos de atividades econômicas ligadas ao mar diz respeito à rede de portos e terminais de uso privados que nós temos no Rio de Janeiro. É a maior do Brasil geograficamente numa região e corresponde a cerca de 15% de toda a capacidade instalada no Brasil. E esse dado, tirado do Plano Estratégico de Logística e Cargas do Estado do Rio de Janeiro, com horizonte de 2045, o Rio é, essa é a nossa grande vantagem, o Rio é, na realidade, um hub logístico. Nós temos, abrangendo todos os modais de transporte, os modais logísticos, nós temos ligações com a região norte, rodoviárias com a ligação com a região norte do país, com a região central do país e com o sudeste, sul-sudeste do Brasil, industrialmente mais desenvolvido. Nós temos aquela rede de portos e nós temos esse instrumento que foi citado pelo Dr. Carlos Zerani, que é um ativo enorme, que é o nosso arco metropolitano, permitindo essa integração de modais. Eu cito aqui, a deputada falou sobre a BR do Mar, da cabotagem. Nós temos no Rio de Janeiro o porto de Itaguaí, que se não é o porto de maior profundidade de canal de acesso, nós temos mais de 17 metros de calado de acesso ao porto de Itaguaí, que o transforma num candidato natural às operações de transbordo do meio de transporte de carga containerizada em contêineres, que é o mais lucrativo, né, na indústria do transporte aquaviário. Esses grandes navios, para serem econômicos, hoje são navios de 20 mil, 25 mil teus, né, toneladas, unidades equivalentes a toneladas de transporte, que chegam nesses grandes navios e são transpostos, são transbordados para navios de menor calado que fazem a cabotagem ao longo da costa de um determinado país. Então, isso já é uma vantagem enorme. O que precisamos é de eficiência e de investimento em tecnologia nesses grandes portos, principalmente nesse complexo de Itaguaí. Bom, e o modelo econômico que nós nos referimos é um modelo econômico em que o capital privado, devidamente incentivado pelo Estado, pelo poder público, ele deve se organizar e obter no poder público um ambiente de segurança jurídica e um ambiente de eficiência microeconômica que permita se tirar o máximo dos fatores de produção nesses ambientes de negócios que se formam. Então, esse é o cerne desse modelo econômico. E isso nos leva, como eu falei anteriormente, à visão da economia da aglomeração com a formação dos clusters. Os clusters não representam nenhuma novidade. Eles vêm desde o final do século XIX, na visão de Marshall, com os distritos industriais, e depois ganhou uma nova visão de competitividade e uma visão mais microeconômica com os trabalhos de Michael Porter, no final da década de 80, década de 90, onde agentes econômicos e instituições de diferentes matizes se organizam, se integram, cooperam e também competem, que é importante, né? Na economia, a competição é fundamental para atingir o propósito de beneficiar não só
o empresariado, né, o investidor, o empreendedor, mas principalmente a sociedade. Então, essa é a grande visão do cluster. Mas isso tem que ser conduzido, de alguma forma, por uma estrutura de governança, e é isso que o cluster permite. E o cluster, principalmente, é um ambiente para inovação tecnológica. É um ambiente que nós esperamos que inúmeras empresas surjam e haja oportunidade para pequenas, médias e microempresas. Essa foto aqui ela é bem clara em relação ao potencial do Rio de Janeiro. Tudo que está representado nesse slide acontece no Rio de Janeiro. E sem querer fazer nenhum trocadilho, o futuro do Rio, inexoravelmente, está no mar. Então, esse é o grande mote, é a nossa grande visão para conduzir essa iniciativa. Bom, em função desse potencial todo que eu procurei caracterizar com a economia do mar e com essa abordagem dos clusters, algumas empresas, eu vou mais adiante citá-las, compreendendo esse potencial e compreendendo a necessidade de nós resgatarmos esse passivo social do Rio de Janeiro, né, que foi se formando, foi crescendo por uma série de circunstâncias, né, essas empresas resolveram se organizar e criar um órgão sem fins lucrativos, de natureza privada, que é a Associação do Cluster Tecnológico Naval do Rio de Janeiro. Da mesma forma como já acontece no mundo inteiro e da mesma forma como é incentivado, tanto pela OCDE como pela União Europeia. A União Europeia, ela mesma, constitui um grande cluster, com seus 28 países associados, e deliberam isso em grandes conselhos, numa forte estrutura de governança e de avaliação e análise permanente do resultado das políticas e das iniciativas que são traçadas individualmente nos países e de uma forma mais integrada na comunidade europeia. E nós nos baseamos aqui no Brasil, existem vários dispositivos de planejamento, e nós nos baseamos em dois grandes dispositivos de planejamento. Um é o Plano Estratégico da Marinha, com horizonte 2040, uma publicação que na gestão do almirante Wilkes foi tornada pública e tem um forte viés para o fortalecimento do poder marítimo brasileiro. E como o almirante sempre cita, não adianta nós termos uma marinha de guerra para defender nossos interesses, nossa soberania, na função defesa do Estado, se nós não tivermos uma marinha mercante, uma indústria marítima, uma economia do mar forte. Então, isso está bem claramente definido no Planejamento Estratégico da Marinha e é uma publicação que está disponível tanto nas páginas da Marinha como também na página do Cluster Tecnológico Naval. E o segundo documento é a Estratégia Federal de Desenvolvimento para o Brasil no horizonte de 2031. Ela foi aprovada no passado e ela também incentiva a estruturação de clusters como modelo de desenvolvimento. E é também enfática na necessidade de inserção do Brasil no cenário internacional, nessas grandes cadeias de valor. Essas são as quatro empresas que se juntaram. A Condor é uma empresa totalmente privada, né, representando, nesse momento, a Firjan e o empresariado privado do Rio de Janeiro. Nuclep e Amazul são empresas públicas, mas de natureza dependente. Elas dependem de recursos da União, de orçamento da União, para cumprirem as suas responsabilidades. E as duas são ligadas ao... A Nuclep é ligada ao Ministério de Minas e Energia, principalmente no programa, na visão nuclear, né? Grandes equipamentos para os complexos nucleares, e está ligada à Marinha no nosso programa de submarinos e do programa nuclear da Marinha. E a Amazul é uma empresa que foi criada justamente
para abrir espaço com essa tecnologia do programa nuclear da Marinha. E a Engeprom é uma empresa também pública, mas de natureza independente. A Engeprom não depende de orçamento da União. Ela tem que gerar a sua própria fonte de receita, tem que realizar negócios para poder existir. E nós temos dois grandes nichos de atuação. Um são os programas estratégicos da Marinha, né? Como a obtenção das fragatas classe Tamandaré, navios patrulha, o próprio sistema de gerenciamento da Amazônia Azul, o navio de apoio logístico antártico, de apoio antártico, que nós pretendemos iniciar a construção desse navio ano que vem. A Marinha está concluindo o processo de escolha do fornecedor, da mesma forma como o fez com as fragatas da classe Tamandaré. E o segundo, a segunda área que permite a empresa existir é justamente a economia do mar, em todos os segmentos de atuação e de caracterização da economia do mar. Bom, nós ativamos a Associação do Cluster em 2019, foi um evento ocorrido na Fijan, na Casa Fijan, com a presença de membros do nosso Parlamento Regional, membros do Executivo, a Marinha do Brasil, e a partir daí nós preparamos três documentos de orientação. O plano estratégico do cluster, no horizonte 21-25, um plano de negócios para o cluster e um plano de marketing, porque de comunicação, de marketing e comunicação, porque é fundamental a divulgação para que a sociedade, né, esteja totalmente envolvida e compreenda a relevância dessa iniciativa. Os documentos também estão disponíveis no site do cluster. E nós definimos, e desse planejamento, nós definimos como focos estratégicos esses sete pontos. A promoção do mercado interno, justamente levando em consideração a matriz de produção brasileira, a nossa matriz de insumo produto, a partir da qual se calcula as contas nacionais e se permite mencionar o efeito de políticas públicas, né? Capacitação e formação de recursos humanos, né? Inovação e tecnologia, a sustentabilidade de todos os projetos e programas e negócios que venham surgir no ambiente do cluster, não só a sustentabilidade do negócio em si, econômico-financeira, mas fundamentalmente a sustentabilidade ambiental, porque isso está diretamente ligado ao Objetivo de Desenvolvimento número 14 da ONU. A valorização da identidade local, né? O Rio de Janeiro foi machucado ao longo aí das décadas e nós temos que recuperar a nossa autoestima. Essa autoestima se recupera por capacitação, por emprego, por aumento da renda, por aumento do consumo das famílias, por segurança, né? Então, esses valores são muito importantes no desenvolvimento do cluster. Precisamos adensar cadeias produtivas, né? E é a partir daí, por aquelas sinergias que eu citei que permitem a organização do cluster, nós vamos alcançar o efeito multiplicador sobre as variáveis, os agregados macroeconômicos que eu comentei, emprego, renda, produto, consumo, exportação, importação, arrecadação tributária. E precisamos participar do mercado externo, né? Dentro dessa grande orientação do país. Daí a necessidade de nós interagirmos com outros centros econômicos e centros industriais ligados a essa rede de clusters marítimos internacionais. Bom, nós vimos que existem a economia do mar, ela considera 19 grandes setores de atividades econômicas. O Brasil ainda não tem o seu conceito de economia do mar estabelecido. E não tem também a forma como esses setores vão ser considerados
na nossa matriz de insumo produto. Existe um estudo sendo conduzido sob a responsabilidade do Ministério da Economia, que já surgiu de toda essa movimentação em função da economia do mar, e esse estudo vai, denominado de Contas do Mar, realmente vai inserir essa, conceituar a economia do mar e inserir essas atividades, segmentos de atividades econômicas na matriz de insumo produto brasileiro, para que nós possamos primeiro mensurar, ter um conhecimento sobre o que acontece em termos econômicos com as medidas que vierem a ser adotadas. Bom, então nós escolhemos dessas 19 nos nossos estudos as que representariam esse maior potencial para o Rio de Janeiro de um retorno mais imediato. A primeira delas é a própria razão da comissão que a deputada Célia Jordão coordena. Construção e reparação naval. E é nesse aspecto que está a questão do conteúdo local. Né? O segundo aspecto que nós estamos privilegiando é o descomissionamento e desmantelamento de estruturas navais, navios, plataformas, né? Que precisam ser avaliados e estabelecido um modelo de negócio em termos de tecnologia, em termos de atores, em termos de negócios, em termos comerciais, em termos de legislação, em termos fiscais e, principalmente, em termos ambientais. Parece ser uma coisa simples pegar um navio, levar para um estaleiro, e nós temos 18 estaleiros privados com um grau elevado de ociosidade, isso já seria uma saída natural, como ocorre em muitos países, mas existe uma legislação muito específica e uma característica muito particular desse negócio. E nós, com uma das primeiras iniciativas do cluster, isso nasceu de um relacionamento, de uma grande conversa ao longo desses 2 anos com o deputado Luiz Paulo, nós estabelecemos um grupo de trabalho no cluster que tem a participação, primeiro, da Petrobras. Já conversamos com o presidente da Petrobras e voltaremos a conversar com ele com mais detalhes. E ela será um dos maiores fornecedores de estruturas para serem tratadas nesse ambiente da economia circular, né? Da reciclagem desses ativos. A ANP, também já conversamos com a ANP, que a ANP é o grande legislador, vai participar desse grupo de trabalho. A SOBENA, que tem legislação específica sobre isso, o Sinaval, a Marinha do Brasil. Então, nós estamos reunindo esses atores e nós pretendemos, ainda no mês de julho, iniciar esse estudo. E, logicamente, descomissionamento e desmantelamento se correlaciona diretamente com a construção e reparação naval, tá? Inclusive até em termos de organização da produção. E são processos tecnológicos completamente diferentes. A construção é um processo tecnológico orientado a projeto e a reparação e o desmantelamento é orientado a um processo. Então, se isso não tiver uma organização, uma separação e o conhecimento e um gerenciamento muito específico, nós poderemos, ao invés de ter lucratividade, termos perdas e não alcançarmos o que pretendemos. A terceira área de segmentos da economia do mar, que nós elencamos como fundamental, é a exploração e explotação offshore. Eu não preciso falar muito sobre isso. O Rio de Janeiro tem a maior bacia brasileira, e o Brasil é um dos maiores capacitados em exploração em águas profundas. Nós temos o Centro de Pesquisas e Desenvolvimento da Petrobras no Rio de Janeiro. Nós temos universidades brasileiras aqui no Rio de Janeiro, muito relevantes, que têm cursos de engenharia naval, engenharia do petróleo, né? E esse ramo também está fortemente correlacionado com energia. Dentro do cluster,
a partir de uma unidade de negócio da Engepron, nós estamos cuidando da eficiência energética. A Engepron tem um acordo de cooperação com a Marinha do Brasil, que conduz o programa da Marinha denominado Energia Naval. E a meta da Energia Naval, utilizando empresas de eficiência energética, né, que buscam não só a geração distribuída, como também mercado livre e fontes renováveis de energia, estabelecer um ambiente limpo e econômico de geração de energia. Então, a nossa meta nesse programa com a Marinha é de, em 10 anos, nós reduzirmos em até 40% o atual gasto com energia da Marinha. Eu acredito que esse conhecimento que nós estamos obtendo poderá criar um outro grande nicho de negócios para o Estado do Rio de Janeiro e se tornar um cluster dentro do cluster, que essa é a própria filosofia do modelo de clusters. O quarto segmento que nós estamos trabalhando em conjunto é o de serviços marítimos. Esse envolve operações portuárias, transporte marítimo, a segurança e a preservação da vida do mar, com a grande influência da autoridade marítima, que é a Marinha do Brasil, daí porque a Marinha do Brasil está diretamente envolvida nessa visão da economia do mar. O quinto é o da defesa e segurança. Esse, naturalmente, em função, por ser uma das responsabilidades da Engepron, conduzir os programas estratégicos da Marinha, particularmente os programas delineados pela Diretoria Geral do Material da Marinha, e o outro grande programa, que é o de construção de submarinos, e o programa nuclear da Marinha, conduzido pela Diretoria Geral do Desenvolvimento Tecnológico Nuclear da Marinha, a Marinha, o Brasil, em programas de Estado, está realizando grandes investimentos, e a maior parte desses investimentos aqui no Rio de Janeiro. O doutor Carlos Herandi citou a relevância e a presença da Marinha no Rio de Janeiro. Nós temos os principais órgãos da Marinha localizados no Rio de Janeiro, suas principais instituições de pesquisa, seus centros de decisão, né? Os seus estaleiros, bases navais importantes, o seu contingente humano, tanto de ativos e inativos. Isso vai ficar bastante claro com um exemplo bem simples. Digamos, a folha de pagamento da Marinha anual de ativos e inativos e pensionistas está na faixa de cerca de 25 bilhões de reais. Essas famílias, cerca de 60% a 65% dessas famílias, residem no estado do Rio de Janeiro. Eu não estou falando do investimento que a Marinha tem, investimento institucional, investimento de capital, investimento de custeio da Marinha. Eu estou falando do consumo das famílias. Então, dá para ter uma ideia como é relevante a Marinha no Rio de Janeiro para a economia do Estado. E o sexto segmento de atividades econômicas da economia do mar que nós selecionamos diz respeito a uma das principais vocações do Rio de Janeiro, que é o turismo costeiro, esporte e o lazer náutico. Quando nós analisamos o cluster marítimo europeu, que gera de valor agregado anualmente cerca de 300 bilhões de euros na economia da União Europeia, cerca de 44% de todo esse valor agregado vem desse segmento, turismo costeiro, esporte e lazer. E, no nosso ponto de vista, é o que mais rapidamente nós poderíamos buscar em resgatar esse passivo social que eu comentei no início da minha apresentação. Porque nós podemos pegar uma mão de obra não muito tecnicamente qualificada e prepará-la para atuar nesse segmento de turismo costeiro, que é a principal vocação do Rio de Janeiro. Eu só cito que o ano que vem nós teremos as comemorações dos 200 anos da independência, e a Marinha do Brasil está organizando um grande evento aqui no Rio de Janeiro, com a presença de navios, representações de vários países,
teremos aqui uma revista naval e teremos aqui os grandes veleiros oceânicos desses países, que ficarão na orla aqui do Rio de Janeiro, no Porto Maravilha. Então, isso nós temos que começar a planejar, a nos prepararmos, termos uma coordenação e uma união para que isso possa trazer o máximo de efeito para a economia e para o bem-estar da nossa população. Bom, agora comentando sobre o ponto de vista específico da tecnologia e inovação, nós temos o conceito de e-navigation, ou navegação aperfeiçoada. Né? Aprimorada. Aprimorada. Bom, isso liga toda a cadeia produtiva que se vincula às operações portuárias, ao transporte marítimo, à segurança da vida do mar. Ela integra 16 serviços marítimos hoje numa plataforma tecnológica baseada na indústria 4.0. Automação, aprendizado de máquina, IoT, tecnologia da internet das coisas, né? Todo esse ambiente ligado numa única plataforma, visando o quê? Redução de custos, otimização de instalações e produtividade, principalmente com a segurança na vida do mar, que é uma responsabilidade de cada estado lindeiro. A Marinha representada pela Diretoria Geral de Navegação, ela coordena essas atividades e, recentemente, publicou uma estratégia para o desenvolvimento do conceito de navigation no Brasil. Isso está também diretamente correlacionado aos investimentos de infraestrutura na área portuária conduzidos pelo Ministério da Infraestrutura. Então, aqui já abre uma possibilidade enorme para o nosso mundo acadêmico e, principalmente, para os empreendedores, em termos de startups que venham a se formar nesse grande segmento tecnológico. Isso está diretamente correlacionado à automação e à digitalização de portos, sensores inteligentes. Hoje, né, com essa visão do e-navigation, o navio, o sistema de navegação do navio, que se baseia em cartas náuticas eletrônicas, em posicionamento por satélite, na aproximação que ele, desde o embarque, no transcurso da sua navegação e até a chegada ao porto, principalmente no porto, existe, por meio do IoT, da internet das coisas, a comunicação direta entre sensores. Boias conversam com o navio, orientam o navio em termos da segurança no canal de acesso. O porto já está tendo as informações sobre a carga, o que é necessário para organizar o conjunto de operações portuárias, os corredores logísticos são ativados e a infraestrutura logística é integrada a todo esse complexo. E quando eu falo isso, relembrem aquele mapa do hub logístico do Rio de Janeiro e nós vamos ver o potencial que isso vai trazer em termos de redução de custos e de produtividade da nossa economia. Nós tivemos, nesse fim de semana, ontem precisamente, um acidente no Porto de Santos, que poderia ter causado um prejuízo muito maior do que ele causou, semelhante àquele prejuízo que ocorreu recentemente no Canal de Suez, quando um porta-contêiner, mais ou menos das dimensões desse que foi acidentado ontem na saída do canal do Porto de Santos, e talvez não, certamente, com essa tecnologia e essa comunicação, interação, essa visibilidade, esse acidente certamente teria sido evitado. Então, esse é o grande propósito que se tem com a tecnologia no ambiente da economia do mar. E isso deve ocorrer num grande modelo de desenvolvimento que liga as empresas, o governo e a academia. E é lógico, em prol da sociedade.
Não adianta nenhuma iniciativa sem que a sociedade tenha esse benefício. E a sociedade é a nossa Assembleia Legislativa aqui diretamente representada. Por isso que isso tem que ser muito discutido, muito compreendido e coordenado, para que nós possamos ter o máximo de proveito desse grande potencial da economia do mar. O nosso cluster tecnológico ele está subdividido em dois polos: o polo da Baía de Sepetiba, nucleado no programa de construção de submarinos e o programa nuclear da Marinha. Como os senhores sabem, e as senhoras sabem muito bem, a Marinha tem um projeto, um programa de Estado de ter um submarino de propulsão nuclear, e dá para imaginar a grande cadeia produtiva e tecnológica que está por trás desse empreendimento. E o segundo polo, que é o da Baía de Guanabara. Logicamente, esses polos vão se conectar a futuros polos que também já estão surgindo, como da Baía da Ilha Grande, principalmente nessa visão do turismo, e como o polo do Porto de Açu, que também está se estabelecendo como um corredor de exportação. E também há outros clusters, né? Ou arranjos de clusters que já existem no Rio de Janeiro, como do centro-sul do estado. O grande cluster siderúrgico, metalúrgico, metal mecânico, que será o grande, já é e se tornará ainda mais relevante, como o grande fornecedor de insumos para construção, reparação, reciclagem, defesa, dentro desse arranjo do cluster tecnológico naval do Rio de Janeiro. Mas, para isso, nós precisamos trabalhar em três vetores. O primeiro, o da governança. Governança significando cadeias de autoridade, cadeias de responsabilidade, liderança e processo decisório. E, no meu modesto ponto de vista, eu acredito que esse foi um dos grandes motivos que as iniciativas anteriores que eu citei de soerguimento e estabelecimento da indústria da construção naval no Rio de Janeiro não prosperou como deveria ter prosperado e se esperava. O segundo vetor é o do conhecimento. Esse conhecimento tem que ser identificado, captado, guardado e aplicado nessa estrutura de governança e aplicado nos negócios que se formam dentro do ambiente do cluster. E é a partir desse conhecimento que o planejamento é executado, é analisado e o processo decisório é desenvolvido. E os dois, governança e conhecimento, alimentando todo o grande processo de relacionamento institucional. Nós não precisamos ir muito longe para saber o grande volume de atores e de stakeholders que estão inseridos nesse domínio da economia do mar, né, que pode ser sintetizado nesse evento de hoje, nesta audiência pública. Mas governança é a chave, né? Essa governança colaborativa. Como ela pode ser estabelecida? E no nosso planejamento, nos nossos estudos, nós identificamos três níveis de governança que precisam se falar, precisam interagir e precisam se autocoordenar. O primeiro é no ambiente operacional do cluster. Lá vão surgir ideias de normatização, estabelecimento de áreas focais para desenvolvimento de negócios, projetos, estudos, propostas, ideias, né? Mapeamento de cadeias produtivas, o spillover do conhecimento, a guarda desse conhecimento e o transbordamento desse conhecimento para outras áreas, né? Cooperação, incremento da competitividade, que é importante, desenvolvimento da especialização, complementariedade entre atores, aquelas sinergias que eu citei no início. Então, isso, de uma certa forma, está sendo organizado naquele horizonte de planejamento de 5 anos do cluster. E o primeiro trabalho efetivo é esse agora da reciclagem, da economia circular. E nós pretendemos ativar um outro GT, outro grupo de trabalho, que é focado no conteúdo nacional.
nesses grandes projetos da área da construção naval. E pretendemos também estabelecer um outro grupo de trabalho, esse voltado para a tecnologia, principalmente na automação e na visão do e-navigation e na visão do sistema de gerenciamento da Amazônia Azul, que é o sistema de sistemas que vai garantir a segurança e o monitoramento das nossas riquezas no mar. Esse é o problema. Tem alguém com... Por gentileza, fecha o microfone, quem tiver com o microfone aberto. Bom, prosseguimos, já estou perto da conclusão, e no filme isso ficará bem claro dentro dessa visão estratégica da Marinha do Brasil. O segundo ambiente é o regional. É esse que nós precisamos atuar. E o regional é o Estado do Rio de Janeiro. O governo do Estado e o governo dos municípios. E o grande número de agências e secretarias que tratam dos diferentes aspectos, das diferentes matizes que compõem a economia do mar. Então, precisam ser formuladas políticas regionais, estaduais, municipais. Temos uma infraestrutura logística, energética, de comunicações, de segurança pública, e precisamos ter um ambiente de negócios e de segurança jurídica plenamente estabelecido. Porque, senão, aquela premissa do nosso ambiente de negócios, da auto-organização do capital privado sendo conduzido, incentivado, e esse é o papel do Estado, pelo poder público, ela não vai se realizar. E nós não avançaremos. Não adianta nós termos um arco metropolitano se nós não conseguimos trafegar com segurança no arco metropolitano. Se empresas não podem se instalar no arco metropolitano por falta, por exemplo, de segurança. Se nós não temos energia acessível, não temos comunicações, não temos uma internet de qualidade nesses polos industriais e nas diferentes indústrias que se formam ao longo do estado do Rio de Janeiro. Então, essa é a lacuna que existe hoje. E é a proposta que nós estamos trazendo aqui. O terceiro ambiente é o federal. Esse já está estabelecido. A própria menção da BR do Mar foi um dos aspectos, uma das questões discutidas nesse fórum. É o da Comissão Interministerial de Recursos do Mar. Ele é conduzido, essa comissão é conduzida pela Casa Civil, daí a ligação direta com a Estratégia Federal de Desenvolvimento Brasileiro, e ele é composto pela quase que a totalidade dos ministérios que compõem o Poder Federal. E a secretaria executiva dessa comissão cabe à Marinha do Brasil. Então, aquela iniciativa de estabelecer o conceito de economia do mar e das contas do mar no contexto da matriz de insumo produto brasileira, da matriz de produção brasileira, está sendo conduzida no ambiente da CIRM. Toda a nossa visão de tecnologia, de exploração do programa Antártico brasileiro, né, da biologia marinha, de exploração dos nossos recursos de energia, eles vão ser discutidos. Esse é o fórum para discutir, o fórum de governança. E, por exemplo, outra grande iniciativa que vai impactar diretamente o Rio de Janeiro e a construção e reparação naval e aqueles segmentos que eu citei é a formulação de uma nova política marítima nacional que está sob responsabilidade da Marinha do Brasil. Certamente nós teremos aí várias audiências públicas e a contribuição desse ambiente de governança regional interagindo com o ambiente operacional do cluster, né? Fato que não ocorreu na discussão da BR do Mar, talvez tivesse apresentado novas demandas e novos pontos de vista de onde realmente a economia vai se desenvolver e surtir efeito, nós possamos ter esse novo ambiente de discussão. Então, eu friso, o da base, o operacional, já existe com o cluster formado e a sua associação criando esse ambiente de governança.
E isso está tudo bem detalhado, todas essas visões no nosso, as ações estratégicas que estão sendo desenvolvidas no site da Associação do Cluster. E o federal, já estabelecido há muito tempo, na figura da Comissão Interministerial de Recursos do Mar. O que nós precisamos é preencher essa lacuna intermediária e a nossa proposta. E essa proposta é que haja, na estrutura do Executivo do Estado do Rio de Janeiro, conforme o doutor Carlos Herani já adiantou, a figura de uma autoridade marítima para o desenvolvimento da economia do mar. A economia do mar, ela está espalhada em diversas secretarias, diversas agências, tanto no nível estadual como no nível municipal. Como nós falamos aqui de estaleiros, de construção naval, os 18 estaleiros que existem no entorno da Baía de Guanabara estão distribuídos por vários municípios. Então, pode ser que a visão de um não reflita a visão de outro. Então, é preciso ordem, é preciso governança, é preciso liderança. Então, essa autoridade precisa ser criada, que talvez possa até ser mesmo dentro da própria Secretaria de Desenvolvimento Industrial do Estado e de Relacionamento Institucional, que já existe, tá? E ela teria a tarefa de conduzir de maneira integrada e coordenada as questões de exploração do potencial marítimo do Estado do Rio de Janeiro. Bom, em suma, era isso que nós estamos tratando, a visão que temos, e se não tivermos essa integração, essa coordenação e esse espírito público apartidário, como já foi citado aqui anteriormente, nós não vamos poder explorar todo esse potencial. Eu gostaria de sintetizar e exemplificar tudo isso que eu acabei de falar num filme de cerca de 5 minutos que eu vou passar a seguir. Antes do filme, essa é a visão do que nós estamos falando. Esse é o nosso mote, né? Elos por uma economia mais azul, uma economia do mar. A economia do mar também é conhecida como economia azul. Elos da ligação de integração, de cooperação e de fortalecimento dessa cooperação. E nós não temos a menor dúvida que, olhando com essa mobilização do Estado do Rio de Janeiro, né, dentro daquela visão da triplo S em prol da sociedade, olhando para o nosso horizonte, onde o azul do mar, lembrando até a música do Tim Maia, se encontra com o azul do céu, gera para o Rio de Janeiro um horizonte muito promissor. E o Rio de Janeiro se abre como realmente um mar de oportunidades. Então, agora eu gostaria de... E aquele desenho, aquela linha, significa a linha da costa, o desenho da linha da costa do estado do Rio de Janeiro, com as suas diversas reentrâncias. Eu passo agora o filme sobre tudo que eu falei. O mar faz parte da vida dos brasileiros. Pelo mar fomos descobertos. Por ele chegaram os primeiros exploradores. E mais adiante, consolidamos nossa independência e a integridade de nosso território continental. A Amazônia Azul é mais que um espaço marítimo. Inclui a área oceânica e as águas interiores do Brasil, com seus cerca de 5,7 milhões de quilômetros quadrados. A importância estratégica da Amazônia Azul, suas riquezas e potencialidades, requer de todos os brasileiros sua proteção e preservação. A Amazônia Azul inclui o mar territorial, a zona econômica exclusiva, a plataforma continental, as hidrovias e demais águas interiores brasileiras. A Amazônia Azul é um conceito político estratégico que contempla e integra as vertentes econômica, científica, ambiental e de soberania relacionados ao mar e representa a importância do poder marítimo ao país, vital para nossa sobrevivência e prosperidade. O potencial da Amazônia Azul envolve diversas áreas,
como vida marinha, os recursos minerais e o pré-sal. A Marinha Mercante possui elevada relevância em todas as situações difíceis da nossa história, como na pandemia, com a plena manutenção das atividades portuárias, marítimas e fluviais, permitindo os fluxos logísticos de alimento, energia, insumos para a agricultura, entre outros importantes bens. Com uma enorme biodiversidade, é fonte de pesquisa, alimentos, empregos, turismo, petróleo, energias renováveis e, cada vez mais, da biotecnologia azul, inclusive em proveito da saúde, na produção de fármacos, dentre outras atividades. Dos mares, retiramos cerca de 95% do petróleo, 80% do gás natural e 45% do pescado produzidos no país. Pelas rotas marítimas, escoamos mais de 95% do comércio exterior brasileiro. É por meio de cabos submarinos que flui o tráfego de dados responsável por quase toda a comunicação com o mundo, incluindo a internet. A Marinha contribui com a soberania do país na Amazônia Azul, atuando de forma ampla para evitar e combater crimes ambientais, ilícitos e ameaças como pirataria, terrorismo, tráfico de drogas e cobiça internacional em nossas águas. Para monitorar essa vasta região, o Sistema de Gerenciamento da Amazônia Azul, o SISGAAS, vem sendo ampliado e consiste em um conjunto de sistemas que coletam e compartilham dados e informações, integrando setores, instituições e agências. A garantia da soberania nos nossos mares e rios é fundamental para o aproveitamento de suas potencialidades, o que reforça a necessidade de o país dispor de uma marinha moderna e adequadamente equipada, compatível com a dimensão das águas jurisdicionais brasileiras e com a inserção almejada pelo Brasil no cenário político internacional. A Marinha segue investindo na capacitação de seus militares e na modernização do poder naval brasileiro, esforço que pode ser exemplificado pelo Programa de Desenvolvimento de Submarinos, pelo Programa Nuclear da Marinha, Programa Classe Tamandaré e pelo Programa Adsumos dos Fuzileiros Navais. A Amazônia Azul pertence ao Brasil e representa um importante legado para o futuro das próximas gerações. É a parcela dos oceanos e rios, sobre a qual temos responsabilidades e direitos, além do dever de garantir os interesses nacionais. Cabe aos brasileiros preservar e proteger esse patrimônio e utilizar seus recursos de forma sustentável, promovendo o progresso do Brasil. A Amazônia Azul, caminho para a sobrevivência e prosperidade do Brasil. Marinha Forte, Brasil soberano. Almirante Edésio, nos ouve. A sua apresentação foi concluída. O senhor gostaria ainda de fazer alguma consideração? Não, senhora, concluí. E eu só gostaria de citar, para as perguntas, os presentes aqui conosco na Injapro. Na Injapro, nós temos o Almirante Brasil, que é o nosso diretor técnico comercial, o que trabalha diretamente com esses programas na área da economia do mar, que permitem que a Injapro exista. O Almirante Viveiros, que é o nosso CFO, o nosso diretor administrativo financeiro. O Almirante da Silva, que é o presidente da associação do cluster. E o Comandante Sorratiers, que é o gerente para o cluster dentro da Ingeprom. Então, se eu não tiver a possibilidade de responder alguma pergunta, certamente eles responderão aqui. Muito obrigada pela presença dos almirantes, assim como também do comandante. Mais uma vez, parabenizar pela sua apresentação, Almirante Edésio. Quando nós estivemos, eu, deputado Valdec, no Arsenal de Marinha, e os senhores nos recebeu, não é, carinhosamente, e fez também uma apresentação um pouco diferente da de hoje,
eu posso aqui confessar, e acho que Valdec também, cada vez mais nós nos tornamos fãs da Marinha do Brasil. É, né? Um trabalho brilhante, e eu acho que com essa apresentação, vários já se inscreveram, né? Então eu gostaria de estar passando aqui a palavra também para o deputado Valdec, porque nós temos 8 pessoas inscritas, né? São representantes das universidades e que vão poder contribuir, não é? Com toda certeza naquilo que foi também marcado dentro da sua apresentação, no que diz respeito à capacitação, à formação, à inovação, à ciência e tecnologia. Então, Valdec, gostaria de passar também a palavra para você, para a gente dar a vez também para os inscritos. Deputada Célia, eu queria assim, propor que a gente pudesse ouvir os inscritos antes, porque nós temos tido a oportunidade de debater com a Marinha já há algum tempo, né? Agradeço de novo e muito enfaticamente a apresentação do almirante Edésio Lima Júnior. Se puder, almirante, não sei se já fez isso, mas se puder colocar na disposição aqui no chat, seria importante, porque aí as instituições aqui representadas poderiam tê-la no seu acervo aí de documentos e informações. Se for possível, seria desejável. Totalmente, totalmente, à vontade. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, nesse sentido, deputada Célia, eu acho melhor a gente ouvir os inscritos, né? Porque aí, se pode comentar. E eu queria propor, são 8 inscrições por enquanto, queria propor inscrições, falas de 4 minutos, no terceiro minuto a gente anuncia que falta 1. Pode ser assim, com gente? Com certeza. Pode ser? Pode ser. Então vamos ao primeiro inscrito, é o representante da UFRJ, o senhor Seguin Stephen. Isso. É um nome diferente, não sei se falei corretamente. Com os cumprimentos à professora Denise Carvalho, a quem agradeço mais uma vez, porque sempre participa, a UFRJ sempre participa das agendas aqui da Assembleia. Obrigado. O senhor dispõe de 4 minutos. Ok. Boa tarde a todos. Parabéns pela iniciativa da deputada Célia Jordão, deputado Valdec, pela audiência pública. Agradecer ao almirante Edésio a brilhante apresentação. Do ponto de vista da UFRJ, COP especificamente, posteriormente o coordenador do nosso programa de engenharia oceânica, o professor Jean Davi, também presente, poderá complementar, eu queria enfatizar o longo tempo que nós temos já trabalhado na construção naval, na exploração de petróleo em águas profundas, em vários temas levantados pelo almirante Edésio. Eu acho que essa iniciativa é extremamente importante para o nosso Estado. Um ponto-chave, como o almirante ressaltou, é a governança. Entendemos também que uma boa governança pode dar frutos mais rápidos a essa iniciativa. Podemos incorporar hoje toda essa tecnologia digital que está à nossa disposição, inclusive para a gestão desse cluster, eu acredito que isso será muito importante, e com isso nós podermos atingir, de fato, não só as universidades, mas a sociedade fluminense como um todo. Um ponto que eu queria ressaltar é a importância da transição para a descarbonização. Entendo que o Estado do Rio de Janeiro pode ser um dos pioneiros nessa ação. E, para isso, nós temos que promover a transição das nossas tecnologias de óleo e gás para as renováveis do oceano. Nós temos trabalhado nesse tema já há alguns anos, com o apoio da FAPERJ. E esse assunto, inclusive, gostei muito do vídeo que incorpora um dos nossos desenvolvimentos, que é um conversor de ondas para gerar eletricidade pelas ondas do mar. Isso é extremamente importante para o futuro brasileiro e nós temos toda a condição de fazer essa transição tecnológica
usando laboratórios de classe mundial que as nossas universidades dispõem. Basicamente, era isso que eu tinha a dizer. Parabenizar novamente a iniciativa e dizer que estamos à disposição para contribuir. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Deputado, eu posso fazer só um comentáriozinho? Pois não. Nós temos aqui o cluster, ele tem um conselho de administração e ele tem dois conselhos que suportam. Um é o conselho científico e estratégico e o outro é o conselho empresarial. No científico estratégico, já temos a adesão da COP. A COP já trabalha diretamente conosco e vão surgir programas em função de todas as pesquisas e áreas de atuação da Marinha que o senhor citou, né? Lá na área de oceanografia, biologia marinha e tecnologia da informação, e certamente a COP terá um papel muito destacado, a UFRJ, no nosso ambiente. Eu gostaria também, eu recebi uma mensagem aqui agora do almirante Wilkes, que pediu que eu aqui ao vivo lhe transmitisse os cumprimentos, e eu estou fazendo aqui agora. Um abraço, almirante Wilkes. Desculpe, deputada, pronto. Não, fica à vontade, almirante. Segundo orador inscrito é o doutor Mauro Osório, da assessoria fiscal da LERJ. Deputada Célia Jordão, eu só queria propor com metodologia, se houver acordo, que a gente fizesse um bloco com quatro, aí o almirante Edésio e a equipe podem reagir, depois fazemos um segundo bloco, e se não ficam muitas questões, se vocês tiverem acordo, faremos de quatro em quatro. Pode ser. Então, segundo orador, doutor Mauro Osório. Ok. Parabenizar o trabalho aí da deputada Célia Jordão, trabalho maravilhoso que essa comissão está fazendo. Essa atividade econômica vinculada ao complexo petróleo e gás tão importante para o Estado do Rio de Janeiro. Deputado Valdec, que eu já conheço há bastante tempo, deputada Célia, conheci recentemente, tive a surpresa muito positiva pela qualidade do trabalho dela, compromisso público. E saudar aí o almirante Edésio, eu sou sobrinho também de almirante, né? Descendente de general Osório, então minha família tem algumas relações aí com as Forças Armadas. E gostaria de dizer que eu, algum tempo, venho colocando que a gente precisa ter no Estado do Rio de Janeiro, né? Primeiro, uma visão sistêmica, né? Que eu acho que falta a nós no Estado do Rio de Janeiro. Eu acho que é um dos motivos da gente ser a economia que menos cresce desde os anos 70. Infelizmente, deputado, eu tive uma informação agora, semana passada, que, na verdade, na área de cinema e vídeo, Belo Horizonte, Distrito Federal, tem um passado do Estado do Rio de Janeiro, de acordo com dados da ANSIC. Então, a gente precisa realmente estar trabalhando de forma sistêmica, e as Forças Armadas têm uma presença muito forte aqui no Rio de Janeiro e praticamente não há interação, quer dizer, entre as forças estaduais, as lideranças estaduais e a presença das Forças Armadas. Então, eu acho que isso é uma iniciativa que merece todo o estímulo e todo o nosso apoio. Gostaria de fazer algumas indagações, quer dizer, hoje 80% do complexo petróleo e gás, os fornecedores da Petrobras, 80% dos fornecedores da Petrobras estão fora do Estado do Rio de Janeiro. A gente fez uma nota técnica sobre isso, depois a gente pode estar passando para as pessoas presentes aqui que ainda não têm. Mas aí eu gostaria de saber com o Domingante Edésio, da equipe que está aí, por exemplo, ali a Frente Marítima de Niterói. É uma oportunidade muito grande, eu tive a oportunidade de fazer um trabalho junto com eles, precisa ali de uma dragagem que custa em torno de 200 milhões, que provavelmente que se paga em poucos anos, em torno de 6 anos. Eu gostaria de saber como é que está a relação, quer dizer, aí da Ingeprom e desse grupo com a nova gestão aí do prefeito Grael, e, enfim, quer dizer, esse encaminhamento, essa dragagem, que eu acho que é muito importante para a gente aproveitar as oportunidades que é ali com o naval, com o porto privado que tem, toda a parte de base offshore, a parte de indústria, e citar aqui um número rapidamente, de Macaé. Macaé tem uma receita de ISS per capita, por habitante, que é 5 vezes maior do que da cidade do Rio de Janeiro e do que da cidade de Niterói, muito por conta de ter o porto, o aeroporto, do pós-sal da bacia de Campos. Então, isso mostra. Então, eu gostaria de saber, primeiro, como é que está a relação com a questão da dragagem e também da Ingeprom e com a Prefeitura de Niterói, para a gente poder avançar em políticas que
adensem esse complexo produtivo no Estado do Rio de Janeiro. Gostaria de saber também a visão de vocês sobre a BR do Mar, porque aparentemente tem uma visão muito liberal e que pode acabar não beneficiando, né, a nossa cabotagem, a produção da nossa indústria naval aqui no Estado do Rio de Janeiro, inclusive pela visão, e também nesse mesmo sentido, se existe uma visão de vocês aí sobre a política de conteúdo local que hoje está em discussão no Congresso, se há alguma visão, se vocês estão acompanhando isso, como é que vocês estão vendo essa comissão, né? Saudar também o Almirante por ele ter colocado a questão também de uma política sistêmica. Não adianta ter o arco metropolitano se não tiver energia na Baixada, se não tiver telecomunicações, se não tiver acesso, enfim, se não tiver um New Deal para a nossa periferia metropolitana. E, por último, saber qual a importância que ele vê na parte do descomissionamento, porque os estudos que a gente tem feito, as discussões que a gente tem feito também com a Magda, que é especialista nesse assunto muito maior do que eu, né, de que, na verdade, talvez isso ainda demore, as empresas que estão adquirindo ali os postos ali de Macedo Campos não devem dar prioridade a isso, talvez isso seja feito no exterior, e se esse descomissionamento realmente pode ter essa importância toda. Mas, enfim, parabenizar a Engeprom, o Almirante, toda a equipe, e dizer que, do ponto de vista da assessoria fiscal, do ponto de vista do deputado André Siliano, que nos convidou, nos deu autonomia para estar pensando aqui a questão do desenvolvimento, nós estamos muito interessados em construir para o Estado do Rio de Janeiro políticas sistêmicas, uma visão integrada que nos tire desse longo ciclo vicioso e nos coloque aí no ciclo virtuoso. Ainda tem, né, deputada, Célio, deputado Waldeck, o Fundo Soberano Estadual que foi criado, né? Existe uma perspectiva aí agora do preço do barril do petróleo chegar aí a $100, então nós discutimos também como é que a gente pode estar usando esse fundo soberano para estruturar a economia fluminense, nos tirar de uma situação que a gente perdeu 700 mil empregos de 2015 para cá, enfim, a situação catastrófica, sem nenhum exagero, que o Estado do Rio de Janeiro está, e eu acho que a economia do mar pode ser um dos caminhos, pensando uma estratégia de forma sistêmica e implementando ela. Obrigado, deputado. Obrigado, doutor Mauro. A próxima, eu vou fazer uso da palavra, é a doutora Magda Chambriard, ex-presidente da ANP e também hoje membro da assessoria da Alerj. Obrigada, deputada Célia. Boa tarde à senhora, deputado Waldeck, em nome de quem eu cumprimento todos os outros participantes aqui dessa comissão. Em primeiro lugar, queria cumprimentar o almirante Edésio pela apresentação, porque ela nos encanta e incentiva. Eu queria cumprimentar também, aproveitar, não podia deixar de endereçar uma palavra ao almirante Viveiros, com quem eu dividi trabalhos enquanto estava à frente da Agência Nacional do Petróleo. Quando a gente trabalha em petróleo no Rio de Janeiro, não pode deixar de se relacionar com a Marinha do Brasil, né? Então, nosso contato na Agência Nacional do Petróleo foi muito intenso. A Marinha do Brasil fiscalizava e fiscaliza as atividades de exploração e produção junto com a Agência Nacional do Petróleo, né? A Marinha do Brasil nos auxilia a identificar e monitorar o tráfego naval de navios sísmicos, de navios que carregam nossa produção do petróleo para fora do país. Ela nos auxilia a monitorar as embarcações de apoio. Enfim, ela nos auxilia também a monitorar e prevenir acidentes, como aconteceu em 2010, o acidente da Chevron. A Marinha do Brasil esteve muito junto com a ANP e IBAMA na defesa dos interesses nacionais. Então, a Marinha está sempre muito junta com essa atividade. Eu queria relatar também, né, que a Engeprom, a empresa que o senhor preside, né, também foi muito parceira da Agência Nacional do Petróleo enquanto copartícipe da fiscalização das atividades de segurança operacional por um período grande. Em função disso tudo, almirante, do que o senhor falou sobre governança, conhecimento e relações institucionais, né,
E baseado num princípio que eu aprendi criança, que era de perguntar para quem sabe, negociar com quem tem dinheiro, eu gostaria de perguntar para o senhor o seguinte: como é que o senhor está vendo a participação da Engepron nessa questão da alavancagem da indústria naval no estado do Rio de Janeiro? Como é que essa relação, que essa alavancagem junto com a alavancagem da indústria, do conteúdo local na indústria do petróleo do Brasil, né, do qual o Rio de Janeiro é o principal hospedeiro, né, pode acontecer? Como é que o senhor está vendo essa questão fortalecer a economia do Rio de Janeiro e a sociedade fluminense e do Brasil como um todo? Deixar aqui essa pergunta junto com novos parabéns pela apresentação e grande abraço a vocês todos, principalmente em nome do Almirante Viveiros. Deputada Célia? Pois não, falta um para fechar esse bloco de quatro. Eu queria ter o privilégio de chamar o próximo, que é o meu... Com certeza. É o meu vice-reitor, meu querido amigo, professor Fábio Barbosa Passos, vice-reitor da minha universidade, onde sou professor da Universidade Federal Fluminense. Eu queria agradecer ao reitor Antônio Cláudio, que prontamente nos atendeu, aliás, a UF também, aliás, como todas as universidades do Rio de Janeiro, mantém estreita interlocução com a Assembleia Legislativa, através da Comissão de Ciência e Tecnologia, mas não apenas através da Comissão de CIT. Eu queria também, então, passar a palavra para o professor Fábio Barbosa Passos, vice-reitor da UF, mas também registrar, não é, Célia, que essas intervenções agora há pouco, tanto a do Mauro Osório quanto da Magda Chambriard, eu quero aqui dizer de público, são intervenções de figuras que têm ajudado demais a Assembleia Legislativa. A assessoria fiscal da LERJ, coordenada pelo Mauro Osório, recentemente fortalecida pela chegada da Magda Chambriard, tem dado uma contribuição muito, muito precisa, muito decisiva para os trabalhos tanto das comissões permanentes quanto das comissões especiais, como a própria CPI das participações especiais. Então, eu queria fazer esse registro público, são colegas, né, também do mundo acadêmico que estão conosco dando uma importante contribuição ao Parlamento Fluminense. Professor Fábio Barbosa Passos. Obrigado. Boa tarde a todos e a todas. Queria saudar o deputado Valdec, né, nosso professor, nosso colega de... Da mesma geração minha na UF, nosso companheiro de conselho universitário, antes de estar aí no deputado, mas a pessoa sempre trabalha pela educação no Estado. Apesar do deputado Sérgio Jordão, parabéns por esse trabalho. Apesar do Almirante Edésio, parabéns pela sua palestra e aos demais presentes aqui. Inclusive, a ex-presidente da ANP, Magda, que não deve se lembrar, foi minha colega de mestrado na COP, alguns anos atrás. Eu gostaria de falar da UF um pouquinho. A UF, eu gostaria de falar do papel da universidade com essa questão do desenvolvimento de clusters navais. A universidade sempre foi chamada para participar disso e contribuiu, quando pôde, né, quando teve oportunidade, bastante para esse crescimento. E em especial, na UF, nós temos um núcleo do escritório, um escritório da Marinha, na Escola da Engenharia, é um núcleo do Escritório de Ciência e Tecnologia da Marinha, na UF, com quem a gente pôde contribuir bastante, fizemos trabalhos interessantes, como um simulador de passadiço, e fizemos também uns trabalhos interessantes na área de telemedicina, que é um assunto também interessante para esse desenvolvimento de atividades do mar. Então, queria dizer que a nossa experiência quanto a isso, inclusive o Almirante Wilkes foi um dos que nos incentivou, acho que foi na gestão dele que se montou o escritório da UF na Marinha, da Marinha na UF, e que essa relação é muito importante, saudável, e entendemos que ela deve ser ampliada. Tivemos também, da época que havia um PROMIP muito forte, nós criamos um mestrado profissional em montagem industrial que tem continuado, tem feito trabalhos muito relevantes também, inclusive na área de reparo naval e de dimensionamento do momento, que foi um mestrado que tem feito essa ponte entre o conhecimento acadêmico e as necessidades da indústria de montagem industrial, né, da indústria de óleo e gás e da indústria naval. Então nós temos lá pessoas que têm trabalhado muito duro com isso, queria colocá-las à disposição aqui. E eu queria fazer também... achei todas as
todas as ponderações importantes, mas eu queria fazer um comentário que, além de todo o desenvolvimento tecnológico com os quais a universidade pode contribuir, na lógica que a gente também tem trabalhado bastante da hélice tripla, mas quando a gente fala que a gente precisa ter como condições, por exemplo, a condição de segurança pública, eu acho que a gente tem que levantar também, e a universidade pode contribuir bastante com isso, não só da segurança pública especificamente, mas como todo o impacto social que esse tipo de empreendimento tem. Então, levantar o impacto social desse empreendimento, então, levantar as necessidades das populações das regiões afetadas do Estado, eu acho que é uma contribuição que as universidades podem fazer e eu queria colocar aqui a universidade à disposição disso. Tá? Obrigado. Muito obrigada, professor Fábio Passos, né, pela sua intervenção. Conforme a proposta apresentada, eu passo agora a palavra para o almirante Edésio e todos os almirantes que compõem a mesa de apresentação da Engepron para as respostas, né, com relação às perguntas do doutor Mauro Osório, da doutora Magda e também a sugestão do professor Fábio Passos. As perguntas, almirante Edésio. Não, posso começar? Pode começar. Tá. Se o senhor não anotou alguma pergunta, eu tenho algumas aqui anotadas também, tá bem? Se eu perdi alguma, eu peço ajuda da senhora, por favor. Tá certo. Bom, realmente, muito obrigado. Desculpe, tem também a contribuição, Célia, do primeiro orador do Segue Stephen da UFRJ. Sim. Pode falar? Bom, primeiramente, muito obrigado pelo interesse, pelas perguntas. O doutor Mário Osório, satisfação. Primeiro, satisfação rever a todos. Né? A primeira pergunta do doutor Mário Osório foi em relação ao Porto de Niterói. A Engepron, nós temos já um relacionamento há bastante tempo, na administração anterior e também agora com a nova administração, em busca de uma solução para a limpeza, desobstrução daquele canal, uma parte do canal que permite acesso ao porto. Existem coisas, já devia ter sido resolvido. Por exemplo, eu me lembro, alguns anos atrás, nós tínhamos ali em Niterói um conjunto enorme de indústria de pescado, né? Gomes da Costa, Sardinhas 88, e essa indústria saiu do Rio de Janeiro, o pescado é capturado no Rio de Janeiro, em Cabo Frio, Arraial do Cabo, que é uma zona piscosa das mais importantes do Brasil, onde há o fenômeno da ressurgência, esse pescado é capturado lá e beneficiado, industrializado em Santa Catarina. Por quê? Nós não temos acesso ao porto. E se não estou me enganado, foi construído um terminal pesqueiro lá nessa região do porto, justamente para fazer o tratamento, o beneficiamento e desenvolver uma indústria de beneficiamento de pescado em Niterói. Por que isso não acontece? Acesso ao canal. A Engepron foi convidada, como eu disse, em administrações anteriores, nós temos um projeto pronto, tá? E nessas discussões envolve a Marinha do Brasil, com a Diretoria de Portos e Costas, com a Diretoria de Hidrografia e Navegação, a Autoridade Marítima como um todo, envolve o Ministério Público, porque os cascos que estão sossobrados nesse canal foi dado perdimento e eles pertencem à União. E nós temos uma burocracia enorme, enorme, porque certamente existem litígios judiciais ainda não resolvidos aí por trás, e nós não conseguimos a liberação para retirada desses cascos. E depois o desmanche desses cascos em algum estaleiro na Baía de Guanabara, que não é o grande problema. Então, respondendo objetivamente, nós temos o projeto pronto, o licenciamento, e só estamos aguardando a vontade política e a liberação dessa pendência junto ao Ministério Público. Então, estamos prontos para fazer. E é o mesmo raciocínio que acontece
A Baía de Guanabara, depois da ponte, ela virou quase que um cemitério de navios, inclusive comprometendo a segurança, né, da nossa população, porque tem de tudo naquele fundo da Bahia. E é o mesmo problema que acontece com o Niterói. Ali nós teremos que fazer também um grande trabalho em conjunto, daí a visão do elo, desses atores todos participando, para que a gente possa ter voz e devidamente comprovado, tecnicamente, ter argumentação e mobilizar esses atores. Eu acredito que é uma vontade muito mais política, institucional, para que a gente possa resolver. Então, doutor Marozoli, nós estamos prontos, temos um projeto, a Marinha está pronta para liberar o que for necessário, só estamos aguardando a vontade política para contratar alguém e gerenciar esse projeto, que é a participação da EGPROM, estruturar e gerenciar programas, projetos complexos. O segundo aspecto que o senhor citou diz respeito ao conteúdo local. Eu acho que essa minha pergunta também atende uma das perguntas da deputada Magda. Eu vou exemplificar como é que nós fizemos nas fragatas classe Tamandaré. Esse é um investimento de 2,3 bilhões de dólares. É um investimento de Estado. A EGPROM foi capitalizada, e essa era uma possibilidade que a EGPROM tinha por ser uma empresa independente, foi capitalizada pela União para trabalhar, né, contribuir para a renovação da esquadra brasileira. Esses navios foram especificados pela Marinha, Diretoria Geral do Material, um conjunto de requisitos, um conjunto de normas, e um conjunto de necessidades, de capacidades militares para esses navios cumprirem. A Marinha selecionou o fornecedor, ganhou um consórcio formado pela Thyssen, que é um fabricante mundial reconhecido de navios de guerra, a Embraer e a ATEC. A Embraer com parte de sensores e também com o gerenciamento do sistema de combate do navio. Nos requisitos que foram estabelecidos pela Marinha, estava a exigência de um conteúdo local. No mínimo, 30% para o primeiro navio e, no mínimo, 40% a partir do segundo navio. Isso, para um navio de guerra, é uma meta muito ambiciosa. Quando nós percebemos que grande parte do valor agregado desses navios vem de sensores e armamento, tecnologias que nós não temos aqui. Então, isso foi estabelecido na escolha que a Marinha fez, foi estabelecido no contrato. A EGPROM passou um ano negociando com o contrato e nós colocamos todas as condições para acompanhar esse conteúdo local. Fizemos um acordo com o BNDES. O BNDES atualizou o seu modelo de cálculo do conteúdo local, atualizou o algoritmo e a informação do conteúdo local é dada pelo fabricante, o estaleiro lá em Santa Catarina, esse consórcio. E o BNDES nos informa, a partir do conhecimento que foi lançado pelo construtor, qual é o nível de conteúdo local. E na estrutura de gerenciamento que foi implementada na EGPROM, dentro da visão do ciclo de vida, nós criamos uma área específica, um modelo específico para gerenciamento do valor agregado. Então, o fornecedor, isso na visão de governança do programa, o construtor tem que nos apresentar, em função de uma estrutura analítica do programa previamente estabelecida, e com todos os entregáveis e detalhando os gastos com mão de obra, com materiais, com serviços e apontando para o conteúdo local. Então, nós aqui batemos essa análise do valor agregado, que é uma técnica exigida pelo Tribunal de Contas da União, e nós somos um dos primeiros grandes programas no Brasil a utilizar essa técnica, perfeitamente aliado com o Tribunal de Contas, e usamos a visão de conteúdo local do algoritmo do BNDES. Nós temos uma parceria com o BNDES. E mais, e divulgamos no ambiente do cluster, criando uma eficiência de informação, toda essa visão de conteúdo local, que nós achamos que a indústria brasileira pode fornecer,
criamos discussões de uma forma, é um movimento em pinça. A indústria brasileira conversando e se relacionando e pressionando o construtor e a Ingepron do outro lado também pressionando o construtor, o contratado, para que nós alcancemos os níveis de conteúdo local estabelecido. Isso tem dado certo. A Abimac veio para dentro do cluster e trabalha diretamente pressionando, buscando negócio, buscando os fornecedores, colocar os fornecedores brasileiros no conteúdo local. E é muito simples o instrumento de pressão que nós temos. Simplesmente, ao fazer análise de valor agregado, nós não pagamos se não tiver alcançado essa meta. Porque o modelo da classe Tamandaré, que é o modelo que a Marinha e a Ingepron está empregando para todas essas aquisições de programas estratégicos, ela prevê conteúdo local nessa forma, prevê transferência de tecnologia, como é que está permitindo o Brasil ter capacitação na inteligência, no software que controla um navio moderno como esse. Então, essa é a nossa visão para o conteúdo local. Isso passa pelo estabelecimento da estrutura de gerenciamento e uma estrutura montada para que efetivamente essa estrutura de gerenciamento venha a ocorrer. Nós aqui no programa da Tamandaré, nós temos quase 100 pessoas trabalhando dedicadas à Tamandaré e 80% basicamente de engenheiros. E trabalhamos. A qualificação que a Ingepron teve que obter foi finanças corporativas para entender todo esse mundo de estruturação e avaliação econômica e financeira dos programas, gestão do ciclo de vida, que se detalha em engenharia de sistemas e gerenciamento de projeto. Nós tivemos aqui discussões com o consórcio, que o consórcio, em certos aspectos, disse que a indústria brasileira era primária para fornecer equipamentos. E nós mostramos para eles, em função de outro programa, que é o de submarinos, que nós aqui fornecemos válvulas de fundo, que são os equipamentos mais críticos de um navio, fornecemos para o programa do submarino nuclear francês. Mediante essa argumentação, não teve mais o que continuar. Tiveram que ceder e buscar o conteúdo nacional. Então, o problema do conteúdo é defini-lo, ter um instrumento e ter acompanhamento e atuar com o máximo de eficiência de conhecimento para que a indústria brasileira possa saber o que é demandado e possa pressionar o fabricante. E o ambiente ideal para isso é o cluster. Foi essa visão que nós demos para o cluster. O terceiro aspecto aqui colocado pelo Dr. Mário Osório é o descomissionamento. Como eu disse, o descomissionamento tem uma série de aspectos comerciais, industriais, tecnológicos, legais, né? E nós estamos procurando, a Ingepron, ela trouxe esse assunto para dentro do cluster, primeiro que foi uma conversa com a LERJ, é um projeto em conjunto com o deputado Luiz Paulo, que já tinha trazido essa demanda para a Ingepron. Então, a Ingepron ela tem muita experiência, porque a Ingepron faz a alienação buscando o descarte dos navios de guerra. Nós estamos, nesse momento, com o porta-aviões São Paulo, que foi descomissionado, que é um navio de 35 mil toneladas de deslocamento, que dá para imaginar o que ele tem de materiais sensíveis e de alto valor para serem reciclados. Nós não tínhamos no Brasil um estaleiro qualificado, certificado pelas regras internacionais, que é a Convenção de Hong Kong e as regras da Organização Marítima Internacional para fazer o descarte de maneira segura do material perigoso que tem nesse navio. Esse navio tem cerca de 60 toneladas de amianto que cobriam as redes de vapor superaquecido do navio. Nós não temos legislação para isso. Então, esse desmanche não pode ser feito no Brasil. Nós tivemos que, seguindo as regras internacionais, fazer uma licitação internacional e ganhou um estaleiro da Turquia. E o navio deve, até no máximo, no horizonte de 2 meses, ser rebocado do Brasil para ser desmontado na Turquia. Custo disso. Esse navio foi arrematado por cerca de 10,5 milhões de reais. E certamente
o estaleiro que vai desmontá-lo vai ganhar 5-6 vezes mais que isso na matéria-prima que tinha no navio. Isso poderia ficar no Brasil, no Rio de Janeiro, se nós tivéssemos estaleiros plenamente qualificados, fiscalizados e capacitados. E nós temos 18 estaleiros aqui na Baía de Guanabara. Nós fizemos outra alienação. Essa foi a primeira experiência para desmanche de um navio de guerra na Baía de Guanabara. Estamos fazendo com a fragata Niterói. Né? E ligado a quem desmonta, tem toda a indústria siderúrgica. Hoje, a maior parte do aço produzido na China, devido à demanda que eles têm, vem da reciclagem do aço, de estruturas do aço. Nós daqui a pouco teremos uma falta de aço no mercado brasileiro. E temos uma quantidade enorme de plataformas de petróleo, uma quantidade enorme de meios navais a serem descomissionados, que é um aspecto do problema. O descomissionamento também é muito custoso e precisa de legislação específica. E depois o desmanche e a reciclagem desse material, movimentando toda a cadeia produtiva. Então é por isso que nós demos prioridade ao descomissionamento e desmantelamento dessas estruturas navais. E o último ponto que o Dr. Mário Osório colocou, de respeito à BR do Mar. A BR do Mar, o fórum, agir para uma empresa, ela não tem uma visão específica. A visão que tem é a Marinha do Brasil, que trata disso como autoridade marítima. A Angeprom procura, junto com o segmento empresarial, já que ela vive também desse tipo de negócio, buscar oportunidade de negócio seguindo a legislação brasileira. Então, e o cluster, como é uma entidade sem fim lucrativo civil, pode se pautar para discutir qualquer assunto e apresentar sugestões dentro dessa cadeia de relacionamento institucional e de governança que nós estamos propondo. E espero que isso ocorra, por exemplo, com as discussões para a nova política marítima nacional que está sendo conduzida lá no nível mais alto de governança, que é a Comissão Interministerial de Recursos do Mar. Eu acho que eu abordei os quatro pontos que o Dr. Mário Osório colocou. Não sei se omiti alguma coisa. Abordou sim, almirante. Bom. E agora a da doutora Magda, né? Que também como está vendo a participação da Engepron na alavancagem da indústria naval, acho que o senhor também anotou o questionamento dela. Nós fizemos alguns cálculos aqui. Por trás de toda essa análise econômica, nós temos algumas visões, algumas modelagens, né, que trabalhamos com as universidades. Né? A UF, por exemplo, nós temos aqui pessoas que fizeram mestrados na área de economia da UF e têm trabalho específico para estabelecer a matriz de insumo produto, né, por exemplo, dos navios patrulha que serão construídos aqui no Rio de Janeiro, um novo programa que está vindo e que a Engepron, por orientação da Marinha, está estruturando. Essa matriz de insumo produto, ela vai nos permitir, primeiro, identificar quais são os principais setores e os que mais podem contribuir na agregação e no efeito multiplicador, que é a interação, os fluxos de bens e serviços entre os diversos setores podem trazer. Então, nós estamos fazendo essa matriz de insumo produto na Engepron para justamente apresentar, quando formular um programa desse, qual é o número de empregos que vai ser gerado, serão gerados na economia nacional. Né? Por exemplo, lá para Santa Catarina, essas quatro fragatas, que é um programa de cerca de 10 anos, né, que vai movimentar totalmente, já está movimentando a economia de Santa Catarina, em setores que a gente nem imagina que tenham ligação diretamente com um programa, né? Até as pessoas, o estaleiro lá é perto de uma comunidade muito carente, e até um novo negócio de fornecimento de quentinhas já está surgindo em torno do estaleiro lá de Santa Catarina. Então, essa matriz de insumo produto ela é fundamental para a gente avaliar e calcular os efeitos multiplicadores. E nós estamos fazendo com uma pessoa que fez um mestrado pela Marinha num programa da UF. Lá em Santa Catarina,
nós vamos gerar 2 mil empregos diretos e cerca de 6 mil empregos indiretos. E se olharmos a economia nacional, né, terá um número muito maior. E vamos gerar muito valor agregado na economia brasileira. Tá? Então, essa é a grande vantagem. Precisamos de abordagens qualificadas, uma visão econométrica importante. Então, a Engepron tem esse papel. Ela aproxima e ela gerencia os programas. Podemos imaginar o que o próximo programa, que nós devemos discutir o contrato no segundo semestre deste ano, assinar o contrato e ter o navio pronto nos próximos 3 anos, 3 anos e meio a partir de 2022, que é o navio de apoio antártico, para dar suporte ao programa antártico brasileiro, dentro dessa visão de oceanografia e de estudos do mar. É um investimento de 800 milhões. Tem 3 consórcios disputando e um dos consórcios é do Rio de Janeiro. Mas mesmo que não seja construído no Rio de Janeiro, como é o caso da Tamandaré, a indústria do Rio de Janeiro vai participar ativamente por meio do cluster, por meio do fomento e por meio da busca dessa eficiência de informação. Então, eu acho que eu também respondo à deputada Magra, né? É assessora, doutora Magda, assessora. Assessora Magda. Tá? Bom, e o último ponto que o professor Fábio Barbosa colocou, a UF já trabalha com a Marinha há muito tempo. Existe esse escritório de ciência e tecnologia dentro da UF, foi criado na gestão, né, do almirante Wilkes, antes de ser comandante da Marinha, quando ele era diretor de Ciência e Tecnologia da Marinha, hoje Diretoria Geral de Desenvolvimento Tecnológico e Nuclear da Marinha. Tá? Nós temos, a Engepron tem programas com a UF e a UF já está dentro do cluster. Ela já trabalha conosco dentro do cluster, 2 segmentos. E eu acho que com isso eu fecho esse primeiro bloco. Eu recebi aqui uma mensagem do almirante Wilkes, que já está na linha com a gente, e ele talvez seja a pessoa mais qualificada para falar sobre isso, né? Se o almirante Hux me permite passar a bola para ele, que ele foi diretor-geral da área de ciência e tecnologia e foi comandante da Marinha até a BR recentemente, e é um dos mentores dessa visão do cluster dentro do plano estratégico da Marinha. Se a senhora permitir? Com toda certeza. Bem-vindo, almirante Hux. Boa tarde, almirante Hux. Estamos dando continuidade àquela reunião lá no Arsenal, viu? Estamos continuando. Afirmativo. Boa tarde, deputada Célia Jordão, deputado Valdec, querido amigo professor Sergen, professor Fábio. Realmente um privilégio muito grande. Doutora Magda, também companheira dos tempos de diretoria de Paulo de Costa, lá na ANP. A minha participação é muito breve. Primeiro, remeter a todos esse desafio que nós temos no Rio de Janeiro, em particular, e no Brasil como um todo, na recuperação pós-pandemia. Na verdade, a pandemia agudizou problemas estruturais que permanecerão após essa situação difícil ser ultrapassada. Ao mesmo tempo que a velocidade, a dinâmica dos outros países em recuperação oferece uma capacidade de emprego externa, ou seja, fora do Brasil, muito grande, e paulatinamente retira empregos, desenvolvimento social, desenvolvimento nacional, estabilidade e segurança em nosso país. A melhor imagem que nós temos do cluster é a imagem que propiciou a criação do nosso país, que é a Escola de Sagres. Nós estamos vendo aqui empresários, professores, políticos, a quem cabe realmente a condução de todas essas atividades, porque a política pública é que deve estabelecer as diretrizes, as orientações para que tudo possa ocorrer. Também estamos vendo o professor, doutor, melhor dizendo, o doutor Carlos Herani, que de uma maneira empreendedora, a verdade é essa, de maneira empreendedora, ele faz parte do empresariado que acredita no que vai acontecer. Vejam só a história de vida dele, profissional, e vão entender claramente qual é o motivo que ele participa do cluster. Realmente, são inovações dessa natureza. Tem até uma literatura recente que são os cisnes negros, né? Situações inusitadas que provocam
novas orientações para que nós possamos recuperar nosso estado do Rio de Janeiro, se nós quisermos realmente termos algum futuro. Eu só preciso pedir essa intervenção, porque eu participei ativamente da BR do Mar. Ela, por alguns, tem uma visão liberal, para outros tem uma visão estatizante, especialmente, por exemplo, no que se refere à participação dos marítimos. O governo colocou a posição de 2/3, o que favorece muito a situação dos marítimos brasileiros em navios de bandeira, quais sejam, mas obedecendo os critérios internacionais de direito trabalhista. Isso é muito importante, mas é no Congresso Nacional que essas situações devem ser dirimidas. É no Congresso Nacional que as forças políticas estão atuando de forma a realmente, de forma a trazer a melhor solução possível para a BR do Mar, que eu acredito muito nela, tenho torcido bastante para que todos que estejam agora envolvidos diretamente a conduzam à direção importante. E, finalmente, eu só posso dizer que o conteúdo local ele é possível de ser alcançado, mas o mais importante mesmo, é a capacitação do nosso pessoal para atuar com empresas poderosas que conhecem bastante o seu assunto. A doutora Magda sabe muito bem do que eu estou falando, o professor Sergen também, o deputado Aceli, o deputado Valdec também sabem que as pressões econômicas e políticas que surgem nesses momentos são muito sérias e, na verdade, estão defendendo o emprego deles. E nós temos que defender o emprego do nosso. Conteúdo local não é simplesmente, é importante, mas não é suficiente, o porteiro ou uma chapa de qualidade inferior, é realmente buscar o núcleo duro, aquela parte central do sistema. E aí que está o mérito da Ingepron na atuação que foi está tendo com relação ao conteúdo local das fragatas Tamandaré. É uma briga seríssima, dioturna, e que a cada passo nós encontramos resistências intelectuais, pessoas sagazes e capazes de atuar conosco. Nesse caso, nós também temos que ter esse mesmo nível de equipe de excelência para atuarmos. Outro ponto que nós precisamos muito da ajuda é dirimir esse emaranhado, essa quantidade de tributos e legislações que nós temos, que às vezes dificulta, para não dizer sempre dificulta, a nossa condução da área empresarial. Às vezes, até para pagar um tributo é difícil, porque não se sabe exatamente onde pagar. Eu tenho até um amigo empresário que diz que se colocássemos todos os lugares de pagamento num prédio só, já facilitava bastante. É muita coisa, mas já facilitava. Já permitiria até uma agilidade maior, que às vezes se paga um imposto e depois, por demanda de tempo, já cai pela manobra, porque demoramos a pagar o outro, que é em outro local. Então, essas são partes importantes que eu tenho certeza, com a participação da Alerj na liderança desse processo, e fazer uma brevíssima saudação ao professor Sergen pela condução do IMAR, que agora vai, né, professor? Agora, se Deus quiser, é uma luta de muitos anos. Desde aquela época que nós colocamos o senhor de presidente, pelo amor de Deus, agora o senhor não pode sair, não, tem que continuar. Um abraço a todos aí, muito obrigado, Almirante Edésio, um abraço. Obrigada, Almirante Wilkes. Eu e o deputado Valdec estamos aí de olho lá na sua terra reservada. Wilkes, nós vamos lá também. Passar aqui a palavra para o professor Marcos Bastos, da UERJ. Obrigada, Almirante. Professora Célia, eu também queria, antes do professor Marcos falar, agradecer ao professor Ricardo Lodi, reitor da UERJ, que também mantém estreita interlocução com a Assembleia Legislativa. Obrigado. Professor Marcos Bastos, da UERJ, por gentileza. Está sem áudio, Marcos. Está sem áudio. Continua mudo. Enquanto o senhor tenta resolver o problema do áudio, eu passo, então, a palavra para o professor Heitor Mendes, do CEFET. Eu também quero, professora Célia, mantendo o nosso padrão em nome das comissões, agradecer muito ao CEFET, da figura do diretor-geral, professor Maurício Mota, que também mantém constante... Ficou sem som, Valdec. Eu estava agradecendo ao professor Maurício Mota, diretor-geral do CEFET,
que também mantém intensa interlocução com a Assembleia Legislativa, aqui representado hoje pelo professor Heitor Mendes. Boa tarde. A palavra, Jorge. Professor. O professor Marcos quer falar agora, que ele, o som dele voltou. Bom, obrigado. Acho que agora todos me escutam. Sim. Ok, muito obrigado. Bom, inicialmente, tá, cumprimentar a todos, cumprimentar os parlamentares e parabenizá-los, o senhor Waldeck Carneiro, deputado da Sérgio Jordão, por essa audiência pública conjunta, tá? Trazer aqui, tá, os parabéns também do magnífico reitor, professor Ricardo Lodi, por essa iniciativa. Parabenizar em especial também o almirante Edésio. Nós, como os professores, almirante, nós sempre prestamos muita atenção nas apresentações. E eu posso dizer que a do senhor, além de excelente, foi muito didática, né? E gostei muito. E é nesse sentido até informar, né, que a gente sempre teve a Faculdade de Oceanografia da UERJ, ela sempre teve uma relação muito próxima à Marinha do Brasil, né? Nosso navio, que foi recém-adquirido agora, chama-se Professor Luiz Carlos, ele é um navio que leva o nome de um ex-professor nosso, um ex-mariguerra, e que foi uma singela homenagem que nós fizemos, porque os alunos de oceanografia, eles precisam de uma carga de 200 horas de mar para complementarem seu curso. E durante, desde 1970, quem viabilizou isso para a Universidade do Estado do Rio de Janeiro foi a Marinha do Brasil. Então, nós temos uma relação assim, de muita gratidão. Nós temos vários ex-alunos hoje que estão na Marinha, seja no DHN, seja no IAPM, seja na CECIRM. E, portanto, junto com a Marinha do Brasil, nós pudemos assim, alcançar até novos patamares. E um desses novos patamares foi a aquisição do navio oceanográfico, né, que demonstrou que a Universidade do Estado do Rio de Janeiro ela realmente embarcou nessa agenda do oceano. Né, e, principalmente agora, nesses próximos 10 anos, né, como todos aqui sabem, nessa agenda global, na década dos oceanos, onde diversas ações dentro dessa agenda global vão ser conduzidas. Né. Nessa questão, né, eu gostaria de chamar a atenção, principalmente porque a questão do nosso navio. Eu vi aqui nas apresentações que o senhor colocou, principalmente nas atividades econômicas prioritárias, né, várias sinergias, inclusive entre elas mesmo, tá, e com outras atividades, e principalmente com uma que nós estamos focando muito, está muito no nosso radar, que é a questão da saúde ambiental. Né? Então, a saúde ambiental ela é a base para que a gente possa prover vários serviços ecossistêmicos. Eu vi que um dos que são elencados nos temas prioritários, no item 6, é turismo costeiro, esporte e lazer. Esses caras se caracterizam como serviços ecossistêmicos. Então, é muito importante e foi muito interessante ter visto isso, né, dentro da sua apresentação e, principalmente, dentro desse quesito que eu também achei muito interessante, até que eu gostaria de colocar, que eu achei muito bem pensado, a questão do descomissionamento. Eu converso muito com o pessoal do Nordeste, principalmente no descomissionamento de alguns navios, que era da Wilson Santos, para o mergulho, principalmente para a prática do mergulho subaquático, de turismo subaquático. Então, nós temos muitas demandas vindo, tanto da Costa Verde, principalmente do setor produtivo, do setor que está na ponta, que é o pessoal do turismo subaquático, quanto também da Baixada Litorânea, e aí eu me dirijo a Arraial do Cabo, Cabo Frio, Búzios, etc., com a questão, principalmente, que engatinha e nunca, né, parece que é um avião na cabeceira da pista, né, essa questão de a gente ter uma atividade mais forte, voltada para essa questão do turismo subaquático, principalmente auxiliado por naufrágios. Né. A gente tem uma parte boa que nos criou uma jurisprudência que a questão ambiental sempre foi um problema. Mas o próprio ICMBio, no Nordeste, autorizou, inclusive, porque tinham dois navios, eu acho, né, que estavam até causando algum transtorno para eles ali perto do desembarque, e eles mesmos autorizaram a instalação desses naufrágios, né, principalmente com viés de pesquisa. Né? Então, cria-se uma jurisprudência muito grande quando a questão ambiental sempre foi uma questão que causava um certo embaraço, empecilho, né, à instalação desses naufrágios. Então, eu acho que hoje esse um passo grande foi dado, e essa questão do descomissionamento, né, ela é muito interessante aqui. Eu queria já participar, finalizando aqui a fala, nós temos investido muito dentro de duas linhas que são principalmente no âmbito desse serviço ecossistêmico. A que o senhor colocou, inclusive, como um dos primeiros itens da sua apresentação, a questão da aquacultura.
Nós estamos muito focados com isso, trabalhamos hoje em grande proximidade com a Secretaria de Agricultura, Pesca e Aquicultura do município de Angra dos Reis, e estamos instalando lá um laboratório de reprodução, mas com um viés agora não só para segurança alimentar, que é uma coisa importante, principalmente em função da depleção dos estoques pesqueiros, mas principalmente para a produção de biofármacos. O projeto nosso ele é apoiado pelo Ministério da Saúde, com recursos do Ministério da Saúde, e que visa nós produzirmos a partir de um animal muito conhecido na região, né, em Angra dos Reis, na Costa Verde, que é a vieira, que é exatamente, tem uma identidade do INPI, uma identidade geográfica para essa região, mas a vieira também, além de ser uma iguaria, ela produz um fármaco, né, que é um análogo à heparina, que é uma substância tratada para metástase. Então, o Ministério da Saúde avaliou vários trabalhos no sentido através de vários referis e recomendou esse projeto junto com a UFRJ, a UERJ e a Secretaria de Angra dos Reis, Secretaria de Pesca e Aquicultura, através da Prefeitura local. Um minuto para concluir, okay. Por favor. Então, só finalizando, eu gostaria de colocar aqui, está dentro dessa nossa agenda como uma prioridade institucional do reitor Ricardo Lodi, essa agenda voltada, tá, com os olhos e ações para o oceano. Muito obrigado e parabéns pela sua apresentação, Almirante. Obrigada, professor Marcos. Eu posso fazer um comentário? Pode, é que a gente ia fazer novamente um novo bloco, mas pode fazer. Só para não perder o segmento. Nós temos elencado um conjunto, na agenda, um conjunto enorme de atividades que envolvem essa várias dessas que o senhor acabou de citar. Eu vou pedir para o Almirante da Silva, que é o diretor-presidente do CLUS, fazer uma visita específica ao senhor, quem o senhor achar interessante, para explicar esse contexto todo e como a UERJ, conforme as outras universidades, acredito que ele já tem até tentado, feito contato, né? Pode se inserir nesse ambiente nosso de discussão. E, para finalizar, nós, a Ingepron, já fez um projeto, já executou um contrato da Petrobras e nós criamos um recife artificial em Quissamã, no norte do Rio de Janeiro. Afundamos um navio que era da Marinha lá, né, e está lá. É uma área de pesquisa no norte foi uma forma da Petrobras retribuir um dano ambiental e ela se comprometeu. Nós fizemos um projeto e o recife artificial está lá. Muito obrigado, senhor. Obrigada, Almirante. Agradecer aí ao professor Marcos Bastos, né, pelo trabalho na minha cidade, que é Angra dos Reis. A gente vem acompanhando lá a Secretaria de Agricultura, né, municipal, nessa questão também de um convênio que está por ser assinado com a Secretaria de Estado e a Pesagro, né, justamente nessa questão do laboratório, né, de análise aí da nossa água e as nossas fazendas marinhas. Queria passar aqui a palavra para o professor Heitor Mendes, o representante da CEFET. Boa tarde, eu sou o professor Heitor Mendes, represento aqui o nosso diretor-geral, Maurício Saldanha Mota, né, representando o CEFET, para quem não conhece, é o Centro Federal de Educação Tecnológica Celso Cobre da Fonseca, muito conhecido como Escola Técnica Federal, né, mas já deixou de ser há muitos anos, é uma instituição centenária, e nós, em nome do nosso diretor, colocamos o CEFET à disposição do cluster, né, assim como da Alerj também, para contribuir no desenvolvimento desse tema, dessas atividades econômicas. E eu gostaria só de contextualizar um pouco a situação do CEFET agora. O CEFET, ele é um sistema educacional, né, composto de 8 campi, a sede no Maracanã. Eu vou pedir autorização a vocês para retirar minha câmera, porque tende a cair a minha conexão devido aqui à instabilidade da rede. Ok? Deputada Célia? Pode continuar, professor. Ok. Então, eu tirei só a câmera nesse sentido. Então, o CEFET hoje tem 8 campi, a sede no Maracanã, mais o campus de Angra dos Reis, Itaguaí, Maria da Graça, Nova Friburgo, Nova Iguaçu, Petrópolis e Valença. Nós temos 14 cursos
de graduação, 9 programas de pós-graduação, mestrado, doutorado, tanto na área tecnológica como na área de educação, e também 25 cursos técnicos espalhados, curso técnico de nível médio, né, espalhados nos 8 campi, e mais 7 cursos por ensino à distância, né, educação à distância. E nós já temos colaborado com a própria Alerj, né, faço parte da Câmara Setorial, e uma das câmaras setoriais da Alerj, o Cefet se faz representar em outras câmaras também, e nós temos participado das discussões da Alerj através do Fórum de Desenvolvimento Estratégico da Alerj. Né? Gostaria de destacar também que, em termos de pesquisa, nós atualmente estamos com um convênio através de um grupo do qual também participamos, que é o Observatório o OBPetro, né, que é o Observatório do Petróleo, dos municípios produtores do petróleo. Nós temos um termo de cooperação acadêmica para a produção de uma edição especial, que sairá agora no dia 30 de junho, do periódico Cadernos do Desenvolvimento Fluminense, com uma colaboração, né, desse grupo de pesquisa no sentido da retomada econômica pós-pandemia aqui do Rio de Janeiro, fazendo uma abordagem a partir dos territórios para o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Então, a coordenação, eu estou na coordenação dessa edição, junto com o professor Dr. Romeu Silva Neto, lá do IFE de Campos, e com a edição geral do professor Floriano, da UERJ, que é o responsável pelo Caderno do Desenvolvimento Fluminense. E também, nós gostaríamos de colocar que, inclusive, vai ser a tônica dessa edição, né, que visa mostrar uma série de possibilidades para uma agenda de desenvolvimento para o Estado, destacar a questão de que as políticas estaduais nossas, elas precisam estar em consonância com, em articulação com as políticas nacionais, né? Por quê? Uma das políticas estaduais que foram desenvolvidas ao longo aí de algumas décadas foram voltadas para desenvolver instrumentos que possibilitassem desenvolvimento através do setor do petróleo, mas essas políticas muito focadas em subsídios fiscais, elas não tiveram resultados muito efetivos na geração de maiores externalidades aqui para o estado do Rio de Janeiro, né? Com o desdobramento para outros setores. Então, não possibilitou gerar maiores encadeamentos produtivos. E nesse sentido, a gente gostaria de colocar para o almirante Edésio a nossa preocupação justamente com relação a esse cluster, a essa nova possibilidade, né, essa nova abertura de possibilidade de desenvolvimento através do mar, para que a gente, com relação aos subsídios que possam vir a serem fornecidos, etc., para esse desenvolvimento, né, o fomento que for ser estabelecido aí em consonância não só o governo federal, mas também através da Assembleia Legislativa, para a gente não cometer os mesmos equívocos que cometemos nas políticas voltadas ao desenvolvimento do setor do petróleo, que não geraram um maior encadeamento, né, adensamento da nossa cadeia produtiva. Há grandes possibilidades... Para finalizar, professor, que já deu seu tempo. Desculpa. Então, o que eu gostaria de solicitar ao almirante Edésio, seria, primeiro, complementando o que o professor Marcos falou, a questão do turismo e lazer naval, em termos do Rio de Janeiro, a questão da despoluição da Baía de Guanabara, se isso está também no radar do cluster, né? E essa questão, que para mim é a questão central para que dê certo essa ação do cluster, é como o almirante Edésio também destacou, a questão da governança, que ele esclarecesse melhor como será essa governança, porque esse é um dos problemas, né? A coordenação das ações de política pública no país tem sido um dos grandes entraves para que a gestão dessas políticas realmente dê certo. Muito obrigado.
Obrigada, professor Heitor. Passo a palavra para o professor Marcelo Mussi, representante da UESO. Também quero, professora Célia, antes do professor Marcelo Mussi usar a palavra, agradecer muito também a reitora. Fui promovida professora, hein? Pois é, deputada. Eu queria agradecer muito ao UESO, na figura da sua reitora, a professora Luanda Moraes. O UESO também mantém um diálogo permanente com a Assembleia Legislativa. Hoje está aqui representada pelo professor Marcelo Mussi, que é diretor da Unidade de Construção Naval, e também pelo professor Edmilson Monteiro, que está inscrito para um outro bloco, que é o pró-reitor de extensão. Obrigado, professor Marcelo. Obrigado aí, a deputada Célia Jordão. Tá, tá. Como bem o Valdec falou, eu sou diretor do curso de Tecnologia em Construção Naval da UESO, né, que é a Fundação Centro Universitário Estadual da Zona Oeste. Nosso campus fica lá em localidade em Campo Grande, na cidade do Rio de Janeiro. Inclusive, tem uma aproximação grande, né, da Costa Verde. E eu quero aqui, em primeiro lugar, agradecer, né, ao almirante Edésio, né, ao deputado Valdec, que sempre nos apoiou, né, e a todos os presentes aqui pela oportunidade. E posso dizer que as minhas dúvidas, na verdade, elas foram elucidadas ao longo da fala, né, dos presentes, né? Principalmente, né, sobre o descomissionamento das embarcações, tá? E a recuperação dos estaleiros aí do Rio de Janeiro. Também falou aí o almirante, né? Eu aproveito aqui para mencionar que a UESO, ela possui um curso que forma tecnólogos em construção naval e que poderiam existir maiores oportunidades dentro do nosso estado, né, para esses profissionais. Talvez uma aproximação com a oceanografia da UERJ, né, com o professor Marcos Bastos, né, poderia nos fornecer maiores conhecimentos para fortalecer esses nossos profissionais. E também aproveito para parabenizar também essa iniciativa do Cluster, né, formada pelo Cluster Naval para em prol do nosso estado. Só isso. Muito obrigado a todos aí. Obrigada, professor Marcelo. Queria passar, então, agora a palavra ao professor Gerson Lima Silva, presidente da FAPERJ. Deputada Célia, eu também queria saudar o presidente da FAPERJ, professor da UFRJ, nosso colega, que tem uma interlocução também muito constante com a Comissão de Ciência e Tecnologia da Casa. A Magda falou agora há pouco, Gerson, que ela aprendeu a perguntar para quem sabe e a negociar com quem tem dinheiro. A FAPERJ não tem tanto dinheiro assim, mas é uma agência de fomento muito importante para nós, inclusive para fomentar os estudos na área naval. Obrigado, Gerson. Bem, boa tarde a todas e todos. Cumprimentar a deputada Célia Jordão, meu amigo deputado Valdec. Parabenizar aí a apresentação excelente, aprendi bastante do almirante Edésio. Na verdade, a minha fala vai ser bem curta, dizer que a FAPERJ, a nossa Fundação Carlos Chagas Fidjian para Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, está aberta aí a fazer parcerias, sinergias, já tem feito algumas com a Marinha, acabamos de divulgar agora em maio resultado de um edital de redes de monitoramento de derramamento de óleo, contratação de 11 redes, né, na ordem de 10 milhões de reais. Tem uma série de outras ações editais abertos, como um edital de energias renováveis, também da ordem de perto de 40 milhões, outro de mobilidade. Então, a FAPERJ é parceira, é sinérgica com a Marinha, né? Eu tenho que confessar que já estive lá já tinha estado antes com o almirante Hilkes, também transmiti aqui meu abraço ao almirante. Estive recentemente, no início do ano, com o almirante Olsen, né? Então, né? E sempre, né, a minha ligação com a Marinha, ela é um pouco genética, né? Porque meu pai é de Marinha, né? Então, eu crescia, né, aprendendo sobre as coisas da Marinha. Então, dizer que somos parceiros aí, temos a FAPERJ está num momento bom de apoio, né, junto com outras agências, mas aqui no estado do Rio de Janeiro, em especial a FAPERJ,
tem um orçamento garantido aí, uma garantia dada pela LERJ, de 2% da receita líquida do Estado, e estamos abertos aí para, né, contribuir, né, temos vários outros editais abertos, como apoio a micro, pequena e médias empresas, que uma parceria junto com a GRIO, né, que combina o recurso de não reembolsável com recurso de crédito. Então, acho que a gente está tentando, né, fazer o que já é uma tradição nos países desenvolvidos, né, fazer parcerias, né, trazer o setor privado para investir em ciência e tecnologia, e essa área tão crucial do Estado, que é da indústria naval, acho que é certamente uma importante área, né? Apoiamos todas as universidades, todos os institutos. Então, mais uma vez, parabenizar a comissão, aí, no nome da deputada Célia Jordão, né? Que acabei de conhecer, e também trazer aqui a palavra de apoio também do meu secretário, doutor Serginho, que tem apoiado integralmente, junto com o governador, todas as ações da FAPERJ. Obrigado. Deputada Célia? Pois não, deputado. Que o almirante Edésio puder. Tem dois últimos inscritos que a gente poderia completar esse bloco, se for possível. No caso, o professor Edmilson Monteiro, pró-reitor de extensão da UESO, e o professor... Paulo Vidal. Paulo Vidal, exatamente, do Instituto Federal Fluminense. A gente encerra as inscrições, porque já avançamos bastante, né? Exatamente. Então, professor Paulo Vidal. O Edmilson Monteiro antes. Ah, Edmilson. Bem, primeiramente, boa tarde a todos. Gostaria de, em nome da magnífica reitora, professora Luanda Moraes, e do nosso vice-reitor, professor Darino Embomuceno, saudar a todos em nome da UESO, a começar pela deputada Célia Jordão, professor Valdec, está sempre em colaboração com a UESO, e parabenizar também ao almirante Edésio pela excelente a apresentação e demais colegas. Rapidamente, o professor Marcelo Mussi, que é inclusive o diretor da minha unidade, que eu também sou professor da Unidade de Construção Naval, a qual já fui diretor, só para informar que a UESO ela possui um convênio forte com o Arsenal de Marinha do Rio de Janeiro, onde nós temos um mestrado profissional em Ciência e Tecnologia de Materiais, que inclusive foi aprovado na CAPES, com a chancela de todo o Arsenal de Marinha, isso é o nosso chão de fábrica, é o Arsenal de Marinhas e o de Marinha. Eu convido o almirante Wilkes, perdão, que também já conhece por causa do... nos conhece por causa do antigo reitor nosso, mas ao almirante Edésio a nos conhecer um dia e, se for possível, nos receber em uma reunião na Ingepron, como o professor Marcelo falou, nós estamos em Campo Grande, e a Ingepron fica aí em Itaguaí, e para a gente é muito perto. Mas... Pois não? Pode continuar, professor. Alguém, por gentileza, fecha o áudio, que eu acho que está aberto, vazando um som. Mas a minha pergunta é bem relacionada à questão de mercado de trabalho, e vou sair um pouco da prerrogativa da pró-reitoria de extensão, muito embora toda e qualquer relação institucional a título de prestações de serviço ou de parceria é feita pela pró-reitoria de extensão, porque é o seguinte, como o Marcelo falou, nós formamos tecnólogos em construção naval. E sempre formamos muitos alunos, e esses alunos sempre participaram dos concursos para a ZON, isso é Oficial de Náutica e Máquina. E o que nós temos observado? Diminuiu-se muito o nível de empregabilidade dos nossos alunos, e eu me lembro, não vou citar nome de estaleiros aqui, mas no passado nós participamos de uma reunião com um grande estaleiro que tinha na ilha, e uma das alegações dele que, por exemplo, eles começavam a treinar os engenheiros, dois anos depois a mão privada externa acabava captando esses engenheiros, visto que o salário brasileiro, especial do Rio de Janeiro, não era convidativo. Então, isso aí já era um grande problema. Mas eu, particularmente, trabalho na Zona Oeste, mas resido em Niterói, e observei que a Ponta da Areia, toda aquela região do entorno, ela virou um grande deserto, muito provocado pela, posso dizer, falência dos estaleiros aqui da cidade de Niterói, que, inclusive, era um grande empregador dos tecnólogos da UESO. Muito embora estejamos na Zona Oeste, a UESO tem alunos de tudo
quanto é a região do Estado do Rio de Janeiro. E muito motivado pelo fato de a Petrobras ter levado suas plataformas para serem construídas nos países asiáticos. Eu participei uma vez de uma reunião, uma palestra na COP UFRJ, onde foi falado que em alguns países da Ásia, questões de direitos trabalhistas, o indivíduo, no seu horário de trabalho, o jaleco dele tinha um bolso maior para ele colocar o arroz durante o seu horário, suposto horário de almoço, ele colocava a mão no jaleco, comia o arroz e continuava soldando. Então, gostaria de saber do almirante Edésio, qual seria a proposta para que nós pudéssemos trazer novamente essas plataformas para serem construídas nos estaleiros de Niterói, da Ilha, também no Cruzeiro do Sul, antigo, né? De Angra dos Reis, visto que a agressividade comercial dos países asiáticos é muito grande. Obrigado. Obrigada, professor Edmilson. Vou passar aqui a palavra ao professor Paulo Vidal, do IFE. Também quero, deputada Célia, antes do Paulo Vidal assumir a palavra, que coordena o campus do IFE em São João da Barra, fazer menção também, uma referência também positiva ao professor Jefferson Manhães, o reitor do IFE, outro interlocutor constante aqui na Assembleia da Comunidade Científica do Rio de Janeiro. Obrigado, professor. Obrigado, Valdec. Obrigado, Célia. Quero aqui, já em nome do professor Jefferson, também cumprimentar a todos, parabenizar aqui a apresentação e especialmente a iniciativa do Cluster Tecnológico Naval e colocar, com base nisso, o IFE também à disposição, o IFE com seus mais de 20 mil alunos, né? O que traz um volume de capacitação de mão de obra, especialmente local, em sua área de emergência aqui no norte do estado do Rio de Janeiro, muito forte. Né? Durante a apresentação do Almirante Edésio, a gente ficou muito claro o caráter sistêmico desse cluster tecnológico, né? Que tem uma abrangência tanto no eixo tecnológico de construção, quanto também no setor de serviços. E o IFE, dentro de sua área de abrangência ali, de 12 campos, em 12 municípios diferentes, desde ali de Itaboraí, a região metropolitana, até o norte do Rio de Janeiro, onde eu estou aqui em São João da Barra, nós temos cursos também nessa área de abrangência, tanto de logística, quanto ali de construção naval, de petróleo e gás, especialmente São João da Barra, que é próximo a Porto do Açu, de hotelaria, gastronomia. Isso certamente traz uma identidade institucional que pode colaborar muito para esse cluster tecnológico dentro da sua área de abrangência aqui no norte do estado do Rio de Janeiro. Então, eu quero cumprimentar todos e colocar o IFE à disposição para colaborar. Muito obrigada, professor Paulo. Então, eu, para finalizar, né, só passar para o almirante Edésio, porque nós temos aí a pergunta do Edmilson, porque os demais fizeram considerações. Também teve uma pergunta no chat, mas que eu vou, né, colocar aqui na mesa a pergunta, mas certamente o mais adequado para fazer a resposta ao Henrique Melo, que é conselheiro da Associação Comercial do Rio de Janeiro, seria o doutor Mauro, né? Que a preocupação do Henrique é em relação a qual a contribuição em números da expectativa de recolhimento de ICMS nos programas do setor para o estado do Rio de Janeiro. E o doutor Mauro Osório tem, inclusive, uma nota técnica bastante aprofundada sobre o tema. Ele, então, seria a pessoa mais adequada a fazer essa resposta. Quem que eu falei com o senhor hoje? Doutor Almirante Edésio, então, para concluir. Deputada Célia? Hoje não, deputado. Eu queria, antes de passar para o Almirante Edésio, agora sim fazer as minhas perguntas. Ah, com certeza. Então, vamos lá. Para poder finalizar o bloco das perguntas. Não, sou muito breve. Na verdade, eu quero agora, porque eu queria ouvir todo mundo antes, enfim. Mas, primeiro, mais uma vez, né, ressaltar a qualidade, a clareza, né, meridiana da exposição feita pelo Almirante Edésio. Já tinha feito uma apresentação para nós lá na Nacional de Marinha, hoje apresenta num novo formato, mas com muita informação, de maneira organizada. Então, quero cumprimentar tanto o Almirante Edésio quanto a sua equipe pela apresentação. E o Mauro Osório levantou questões... São preocupações que nós compartilhamos, que eu não vou aqui repetir, sobre o projeto ABR do Mar, enfim, mas eu queria ainda assim ressaltar como o Almirante Edésio tem toda a razão de apontar para descontinuidade na governança boa parte dos problemas que nós enfrentamos no campo das políticas públicas no Brasil. Algumas delas, por tão estratégicas e tão centrais, deveriam ser percebidas
digamos assim, como políticas de Estado, políticas de longo prazo, e não deveriam ficar, portanto, tão suscetíveis às oscilações políticas, às oscilações de governo, como tem acontecido e aconteceu, inclusive, com o setor naval. Quero concordar inteiramente com isso, não é uma pergunta. A pergunta é a seguinte, no início desta legislatura, numa audiência pública que eu promovi sobre a questão da indústria naval, e a Senado Marinho esteve presente, a Engepron esteve presente, eu travei um duro debate com o então secretário de Desenvolvimento do Estado, à época o senhor Lucas Tristão, porque ele fez uma intervenção depreciando o potencial do Rio de Janeiro na área da construção naval. Eu divergi de maneira muito frontal, reconheço que há espaço importante na área de reparos, de comissionamento, mas assim, eu queria ouvir do Almirante Edésio isso, do ponto de vista da construção naval, para esse Estado que já foi uma das maiores indústrias de construção naval do mundo. Qual é exatamente o nosso potencial no médio prazo, né? Para além dos reparos, para além dos descomissionamentos, na construção propriamente dita de novas embarcações? Queria ouvir o Almirante Edésio sobre isso. E queria também falar sobre o Porto de Niterói. Eu considero um debate importante, porque na apresentação, o Almirante Edésio falou de quatro polos, né? O polo da Baía de Sepetiba, o polo da Baía de Guanabara, o polo da Baía de Ilha Grande, como polo potencial, e também o polo relacionado ao Porto do Açu, que, aliás, é um porto que tem, talvez, a maior retroárea portuária do mundo, é uma coisa impressionante. Mas eu queria falar do Porto de Niterói, porque se a gente conseguir ultrapassar os obstáculos ali, sobretudo, como lembrou o Mauro Osório, em relação à dragagem do canal de São Lourenço, é o nome do canal, a gente pode abrir alternativas importantes para aquele eixo do leste metropolitano, do leste fluminense, né, onde tem uma atuação que já foi muito importante na área de offshore, enfim, municípios como São Gonçalo, inclusive. Então, eu queria saber, o Almirante Edésio mencionou alguma coisa sobre alguma questão no Ministério Público. Para mim, não ficou claro se há alguma coisa ainda relacionada ao Ministério Público. Se houver, seria boa a Assembleia saber, porque a gente pode também fazer gestões, fazer interlocuções com o Ministério Público, caso haja alguma pendência que precise de elucidação, e a Assembleia pode, deputada Célia, ser um interlocutor importante com o MP nesse sentido. Então, eu queria só ouvir do Almirante Edésio esse aspecto. O Mauro Osório lembrou muito bem um instrumento novo instituído na legislação do Rio de Janeiro por emenda constitucional, que é o Fundo Soberano. Não é? O deputado André Siliano propôs essa emenda ao Parlamento Fluminense, ela foi aprovada, e no transcurso do debate sobre o Fundo Soberano, que é um fundo, não apenas uma poupança, mas um fundo indutor de desenvolvimento, eu fiz uma emenda que foi aprovada, Mauro Osório, não sei se você se lembra, para garantir a área de ciência e tecnologia como um dos eixos estratégicos para o desenvolvimento, ou seja, abrindo a possibilidade que o Fundo Soberano pudesse também apoiar e induzir investimentos na área de ciência e tecnologia como eixo central do nosso desenvolvimento. Então, isso aí é uma lembrança que eu queria fazer, porque nós estamos debatendo aqui o cluster tecnológico. E uma proposta que eu queria deixar, Almirante Edésio, nós conversamos rapidamente sobre isso, o Almirante Hilkes também, quando estivemos no Arsenal de Marinha. Eu acho que valeria a pena a gente pensar, e o desenho tem que ser detalhado, claro, com mais vagar, mas, assim, tanto em relação ao Colégio Estadual Henrique Lages, está presente aqui o coordenador do curso técnico da área naval, o professor Sérgio Assis, e tanto em relação ao ESO, com seus cursos de formação de tecnólogos na área naval, a UESO é uma universidade em processo de consolidação, nós estamos lutando para que o campus da UESO, afinal de contas, aconteça. Se não seria oportuno a gente pensar, Almirante, em algum convênio de cooperação técnica envolvendo o Colégio Estadual Henrique Lage, a UESO e a Escola Técnica do Arsenal de Marinha. Acho que seria muito importante pensar nesse sentido. Acho que seria uma interface institucional. E eu lembro até que um dos três vetores que o Almirante apresentou é o vetor do relacionamento institucional. Eu queria lembrar da possibilidade de nós estimularmos uma cooperação entre essas duas instituições estaduais, a UESO e o Colégio Estadual Henrique Lage, com a Escola Técnica do Arsenal de Marinha. Era isso. Obrigado. E parabéns mais uma vez. Obrigado, deputado Valdec. Como sempre, as suas intervenções são muito... contribuem muito. Só para complementar, eu acho que eu compreendi quando o Almirante Edésio fez lá as suas apresentações, né, e a preocupação de alguns
professores que nos antecedeu aqui na fala, foi como isso, né? E aí o deputado Valdec também colocou, como é que a economia do mar ela vai adensar esse segmento da indústria naval. E o senhor fez esse destaque muito bem na sua apresentação, almirante, quando o senhor destacou a construção e a reparação naval, e elencou alguns itens, né, para que de imediato essa economia já fosse alavancada, né, e que seria o conteúdo local, o descomissionamento e o desmantelamento, né, aí teria que ver a legislação específica, exploração, explotação offshore, serviços marítimos, dentre outros. Então, eu acho que esses que o senhor elencou são os que mais de imediato dariam os efeitos esperados nessa questão que a gente vem buscando na geração de trabalho e renda. E essa proposta do Valdec é bem... ela é bem... Como é que eu posso dizer? Tem hora que a palavra foge, né? Mas ela é bem oportuna na questão da união entre a UESO, o Henrique Lages e a proposta, né, do cluster. Então, com a palavra, almirante... O próprio CEFET também pode entrar nisso. Sem dúvida. Muito obrigado, deputada. Eu começo com os questionamentos, as posições do deputado Valdec, com relação ao Colégio Henrique Lages. Com a UESO, eu fui informado aqui, nós já temos um acordo de cooperação com o Arsenal. O Arsenal e o UESO já existem. Eu vou levar o assunto do Colégio Estadual Henrique Lages ao diretor-geral do material, que é também o presidente do Conselho de Administração da Engepron. Tá? Eu vou levar isso para ele e pedir autorização para que o Arsenal é nosso parceiro, nós temos vários negócios com o Arsenal, trabalhamos em conjunto, e promover uma conversa com o Colégio Estadual Henrique Lages. Isso é o dia a dia do Arsenal. Da mesma forma como tem com o Exo, poderá haver com o Colégio Henrique Lages. Com relação que eu citei do canal de São Lourenço, em Niterói, é porque nós ainda não temos a liberação do patrimônio da União, a liberação daqueles cascos. Então, nós já temos o projeto pronto, já temos a autorização, o licenciamento ambiental, e o primeiro distrito que recebeu esse acervo, ele não pode destinar por um problema localizado no patrimônio público, no SPIL, não me engano, né? Então, é um assunto que nós podemos, com coordenação, conversar com o Ministério Público para liberar. E a primeira pergunta, que é a mais relevante, né, e abre a oportunidade de eu colocar um outro programa, eu discordo totalmente do senhor Lucas Tristão. O Rio de Janeiro, eu não preciso nem dar muito exemplo, o local que nasceu a construção naval no Brasil, o local que tem excelentes escolas de engenharia naval, né? O local onde a Marinha criou a sua base e vem construindo navio desde que o Brasil, o Reino de Portugal se transferiu para o Brasil, né? Então, o Rio de Janeiro tem total capacidade de projetar e gerenciar. Logicamente, nós temos que atualizar algumas técnicas, em gerenciamento principalmente. E eu queria pegar esse gancho para dizer um outro importante programa que a Engepron, sob encomenda da Marinha, está estruturando, que é uma reorientação do Arsenal, do modelo de negócio, para que o Arsenal volte a construir os navios de guerra. Nós acabamos de projetar a Engepron junto com o Centro de Projetos de Navios da Marinha, que trabalha com outros centros de projetos. Acabamos de ter um projeto homologado, certificado internacionalmente, de um navio patrulha de 500 toneladas. É um navio que o Brasil tem uma demanda enorme para proteger a nossa Amazônia Azul, conforme apareceu no filme. É um navio de US$35 milhões. É um navio que pode ser totalmente construído aqui, a construção por blocos, partes pode ser encomendadas a outros estaleiros, e o projeto foi feito aqui. A nossa grande o desafio a vencer é como integrar, não o projeto, no ambiente de construção, a engenharia, que nós temos capacidade total de fazer,
a organização ótima de um estaleiro, né, o gerenciamento e a integração da cadeia de suprimentos, buscando nisso uma solução mais barata e maior produtividade. E nós vamos voltar. Isso foi determinação do ex-comandante da Marinha, o almirante Wilkes, e nós já estamos preparados. O Arsenal voltou a construir navio-patrulha e nós estamos com... Está entregando um agora, que é o Maracanã, vai iniciar o Mangaratiba, que isso veio que estavam no EISA, né, e foram passados para a Marinha, e o próximo passo é esse navio-patrulha, que a Marinha precisa de muitos e tem colocação no mercado. Isso vai, e nós estamos, junto a essas iniciativas, criando um novo modelo de negócio para o Arsenal, trazendo parceiro e buscando mão de obra. E com relação a postos de trabalho, a Ingepron, no domingo que vem, fará um concurso no Rio de Janeiro. Nós temos aqui no Rio de Janeiro cerca de 11.400 pessoas inscritas para trabalhar. Nós vamos contratar um determinado número, acho que inicialmente cerca de 40, e teremos um cadastro de reserva que fica ativo por 2 anos. Isso é a nossa aposta na retomada da construção naval. Então, eu vejo com muita esperança. É realmente aquele fim. O Rio é um mar de oportunidades e não pode ter lugar para pessimismo. O que tem é união, trabalho e vontade em frente e articulação. Então, acho que isso eu respondi o deputado. E a outra pergunta do professor Heitor Mendes, alinhamento total com a sustentabilidade. Nós não podemos pensar em explorar o potencial de turismo do Rio de Janeiro se nós não tivermos um ambiente, como diz o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 13 da ONU, sobre o mar, no 14, aliás, sobre o mar, né? É desenvolvimento sustentável. Então, o cluster é um ambiente de justamente crescer as discussões e apresentar propostas e estruturar e atuar sobre essa estrutura de governança, né? Cobrando, apresentando propostas técnicas. Esse é isso que nós estamos pretendendo fazer. Como ocorre no mundo inteiro. Os clusters se desenvolvem. Os empresários querem ganhar dinheiro, claro. Estão empreendendo, vão colocar recursos, tem risco, tem que ganhar dinheiro, mas a sociedade tem que receber o retorno, senão esse jogo não fecha. Então, essa é a principal visão do cluster. Eu acho, se a senhora permitir, eu acho que o almirante Wilson gostaria de fazer uma colocação também. Pois não, almirante, pode ir. Almirante Wilson. Com relação a essa participação na construção naval, ela realmente exige uma capacitação que, infelizmente, nós perdemos, estamos retomando. Eu concordo com o almirante Edésio que o Rio de Janeiro, sem dúvida nenhuma, tem todas as capacidades para ocupar esse espaço. O importante, no planejamento estratégico do cluster, existem lá os fatores de fraqueza, aqueles pontos que nós consideramos e devem ser equacionados. De uma vez por todas, nós temos que enfrentar, como sociedade, esses fatores de fraqueza que passam todos por escola, capacitação e ciência e tecnologia. Sem esse binômio, é muito difícil competir com asiáticos, europeus, qualquer que seja. O professor Fábio, da Federal Fluminense, mencionou simuladores. Se nós, à época, tivéssemos optado por simuladores estrangeiros, primeiro que o preço é estratosfericamente mais caro. Segundo, que se estabelece um canal logístico de manutenção de uma espécie de uma ventosa e fica drenando recursos e propiciando melhorias nesses sistemas de simulação, paulatinamente, mas com um recurso nosso. O que nós fizemos à época? Nós investimos em jovens, tanto da Federal Fluminense como da USP, e hoje nós estamos com um parque de simulação bastante significativo a um preço que é extremamente competitivo. O que precisamos, é isso que nós estamos propondo, com apoio do Triplo Hélice, que é a coordenação, o gerenciamento de tudo isso. Agora, enfrentamento desses fatores de fraqueza, a legislação, a capacitação realmente bastante profissional. Na área da pesca, por exemplo, nós, além de
transferirmos a pesca para outro estado, nós passamos também a importar pescado. Ou seja, nós estamos totalmente transferindo bem-estar social para outros países, com toda essa nossa riqueza. Então, o fator de urgência que eu destaco, por isso eu pedi essa intervenção, nós não temos muito mais tempo para tomarmos rédea do nosso destino. Ou nós enfrentamos de maneira bastante decisiva, ou o Brasil estará definitivamente condenado a ser aquele país eterno do futuro. Não há outra alternativa. A dinâmica da tecnologia, a dinâmica do conhecimento e a dinâmica dos negócios impõem o cluster, impõem intervenções horizontais e verticais numa matriz estratégica. Por isso que eu parabenizo mais uma vez os integrantes do cluster e parabenizo muito a senhora e o deputado Valdeck por essa iniciativa, mais uma, de divulgação do cluster. Com isso, eu peço licença, que os senhores observam que eu ainda estou de máscara, porque eu estou num ambiente aqui que precisa de uso de máscara e eu estou precisando me retirar. E eu peço, então, um abraço a todos e peço licença para deputada para me retirar. Um abraço a todos aí e uma boa tarde. Boa tarde, Almirante Ilkes. Agora nós vamos aí seguir para o encerramento da nossa audiência, mas antes disso, eu gostaria mais uma vez de parabenizar ao Almirante Edésio, agradecer imensamente a sua participação e a brilhante apresentação, né, nesse novo formato do Cluster Tecnológico Naval, aos Almirantes Brasil, Viveiros, da Silva, ao comandante, que também auxiliaram na apresentação. Almirante Edésio. Pode falar. Pois não, deputada. Ah, sim, já estamos aqui finalizando. Eu estava fazendo aqui, já elogiando a sua apresentação. As suas considerações finais para que nós possamos fazer o encerramento. Primeiramente, eu agradeço bastante oportunidade, mas quem deve agradecer é o povo do Rio de Janeiro por ver a sua Assembleia, os seus representantes brigando e discutindo para trazer condições melhores para o nosso Estado. E o que eu posso colocar é que a EGPROM, ela é uma empresa estratégica de defesa, tem uma função na defesa do país, mas é uma empresa com uma organização privada e tem uma responsabilidade social. Então, o que nós estamos fazendo, e essa iniciativa do cluster, com orientação da Marinha, é atender essa responsabilidade social. E estaremos sempre à disposição dos representantes do povo do nosso Estado e do povo do nosso país. Muito obrigado mais uma vez, e se a senhora me permite, parabenizar a senhora e o deputado Valdeck. Muito obrigada, Almirante Edésio. Também aí faço o registro do nosso abraço aos almirantes Ilkes, que acabou de falar, almirante Brasil, almirante Viveiros, almirante da Silva, o comandante, né, da EGPROM. Deputado Valdeck, também gostaria de fazer suas considerações finais. Então, apenas agradecer, em 30 segundos, agradecer mais uma vez ao nosso expositor, almirante Edésio Lima Júnior, agradecer a representativa presença da comunidade científica do Rio de Janeiro, através de vários quadros qualificados representando suas instituições, agradecer a assessoria fiscal da Alerj, enfim, e desejar que esse tenha sido mais um passo para o fortalecimento do cluster tecnológico naval, que abre, sem dúvida, importantes perspectivas para o desenvolvimento econômico do Rio de Janeiro. Parabéns a todos nós. Obrigado, Almirante Edésio. Obrigado, deputado Valdeck. Mais uma vez, registrar nossos agradecimentos aos reitores, diretores já citados pelo deputado Valdeck, né, das universidades e dos institutos, agradecer à TV Alerj, a toda a assessoria presente, agradecer também aos representantes da Associação Marítima, dos Marítimos de Angra dos Reis, na pessoa do Fernando Figueiredo, senhor Rogerinho e também Chapinha, que acompanharam a apresentação. A todos, nosso muito obrigada. Com toda certeza, a comunidade científica do Estado do Rio de Janeiro, que já contribui, vai contribuir ainda mais para que
toda essa apresentação, né, e trabalho realizado pela Marinha, pela Ingepron, ela se torne realidade. Muito obrigada, deputado Valdec, obrigada a todos. E nada mais havendo a tratar, gostaria de agradecer a presença, mais uma vez, de todos. Está encerrada a nossa audiência pública. Uma boa tarde.